Olá, amigos do programa Tocando Oculto. É com muito prazer a gente estar junto aqui em mais uma noite em São Paulo aqui. E eu estou do lado de um grande amigo que eu me tornei agora aqui dele, aqui, o nosso amigo músico ocultista Robson Barros. Seja bem-vindo, Robson, com muita coisa bacana para a gente hoje dividir com o nosso amigo internauta. Muitos mistérios, muitos conceitos antigos, pitagóricos, reveladores aí do Antigo Egito, e hoje você vai trazer um compêndio maravilhoso para a gente. E seja bem-vindo todos que estão conosco no canal Tocando Oculto. Valeu! É isso aí, Fred. Fred, para mim é uma honra tá participando do teu programa, porque eu sigo o programa Tocando Oculto desde o do início, praticamente, né? Estamos falando aí dos meados de 2011, 2012, né? Por aí que você Sim, começou com o professor Ademar Ramos, né? exatamente, Entrevistando o por aí. professor e tal, é. E eu acompanho o teu trabalho e tudo que você e todas as pessoas que você entrevista, e eu aprendi muito, muito, muito com todos vocês, e realmente só gratidão, cara. E eu queria particularmente agradecer um professor que eu conheci graças a você, que é o professor José Alves. Gostaria de expor minha profunda gratidão a este ser que está entre nós e que me deu a oportunidade de entrar em contato com você. Então, gratidão profunda ao professor José Alves, né? É, obrigado. O José Alves realmente é um grande amigo. Ele realmente é um professor. Zé, um grande abraço nosso aqui para você. Talvez você ainda apareça por aqui para dar um alô para a gente. Vai ser um prazer. Com E ele mesmo certeza. falou de você, realmente foi uma ponte muito, muito promissora e muito, com certeza, muito agradável. O tempo que estivemos juntos, eu e você, conversando sobre o que falaríamos aqui no ar, foi prazeroso pra caramba para mim, porque foi revelador no sentido de que tudo aquilo que eu gostaria de mostrar para o público um dia, a respeito de música oculta, que eu tanto fiquei planejando fazer, você conseguiu mostrar através das nossas conversas que era possível. E mostrando a prática que vai funcionar muito bem. Então, assim, eu estou super animado com essa história, estou muito gratificado aí por estar com você aqui, feliz por estar com você junto com a gente. E com certeza quero dividir essa história, essa alegria com todos os amigos internautas que vão estar compartilhando conosco, não só dessa primeira live, mas a gente vai ter uma sequência delas aí, onde você vai tratar desse assunto muito bem tratado, com muita profundidade, porque o tema do programa é Tocando o Oculto. Então, o oculto nunca é raso, ele é sempre profundo, ele está sempre na vertical, nunca na horizontal, né? Com Então, essa é a certeza. questão. Por isso que o programa pode demorar 2 horas, 2 horas e meia, porque tem conteúdo. As pessoas podem mergulhar depois e buscar amanhã ou depois o complemento do que viram hoje. Está lá, está gravado, está bonitinho no YouTube, né? Deixa para as pessoas continuarem bebendo da fonte. Então, Robson, só posso te agradecer pela nossa presença aqui hoje, junto, falando sobre esse tema. Como eu te falei, muito me agradou poder ouvir de você que a gente vai ter essa conversa com profundidade, porque é um tema que merece esse respeito. A música realmente fez parte da minha vida e faz parte da minha vida por muito tempo, desde adolescente, né? Então, a gente vem cultivando ela nas serenatas hoje em dia, mas já cultivei com bandas. Você vai contar um pouco do teu histórico também. Eu acho que é importante você dar o seguimento nessa tua trajetória, porque ela vem brilhando aí desde muito cedo. Você me contou isso em off. Eu gostaria que você então começasse a descrever quem é o Robson Barros, com quem a gente está conversando aqui hoje. Muita felicidade. Ok. Bom, o Robson Barros é um cara que nasceu em Belém do Pará. Eu nasci em Belém do Pará, né, na cidade de Belém, uma cidade linda, maravilhosa. E muito cedo eu desenvolvi, enveredei pelo caminho da música. E com a idade de entre 10 e 11 anos, eu já comecei a falar para o meu pai que eu queria um violão. Mas eu já vinha já fazendo percussão nas panelas da mamãe, já fazia perguntas altamente musicais para o meu pai, não sabia me responder, eu queria saber o que era aquele instrumento que fazia dum dum dum, sabe, essas coisas. E aí meu pai, porque eu não tenho músicos na minha família, né? Uma família que não tem músicos e tal. E eu comecei a ganhei meu primeiro violão com acho que uma idade de 11 anos, né? Mais ou menos.
E com 12 para 13, eu já conseguia tocar músicas através dos vigus, né? Eu comprava os vigus nas bancas de revista. Mas o meu pai também teve a ideia de também pagar um professor de violão para mim nesse período, né? Em Belém, o professor Salomão Habib, um grande professor de violão clássico. E aí eu fui desenvolvendo, né, a minha própria técnica, porque eu sou canhoto, então eu já tive que. Ele me aconselhou para que eu tocasse para o lado direito, mas eu não queria, porque eu tinha uma certa dificuldade. Então ele aceitou que eu aprendesse o violão do lado esquerdo, né? Então teve todo um processo de adaptação aí, inclusive tocando no violão dos outros, que era destros. Que eram destas. Então, eu fui obrigado a ter que me adaptar. Então, aprendi a tocar das duas formas, quer dizer, com as cordas invertidas e com as cordas ao contrário. No começo era assim, né? E com a idade de 14 anos, eu entrei na Big Band de Jazz Governo do Estado, em Belém do Pará, com a idade de 14 anos. Eu enveredei no circuito do jazz. Mas antes, eu já tinha feito parte de bandas de rock. Eu já tinha tocado já na cena da cidade, da cena rock da cidade, eu já estava já bem ativo, né? E com o tempo, eu entrei na Big Band, eu comecei a me interessar pela harmonia, pelo estudo da harmonia musical, da harmonia funcional e da improvisação, né? No que diz respeito à forma de improvisar e essas coisas do jazz e as escalas e tudo mais. Em paralelo a isso, eu comecei a ter acesso a uns conhecimentos já relacionados à música clássica medieval, né, que nos levava a Bach, né, e supostamente a gente vai ter que voltar e chegar até a questão do Pitágoras, né, mas isso era muito superficial, não aprofundei a coisa, né, mas eu já tinha o interesse por essa questão da espiritualidade, por essa questão dos conceitos mais esotéricos da coisa. Eu tinha um templo na frente do conservatório, onde eu ensaiava com a Big Band, que era um templo budista. Então eu adorava aqueles sons do Nam-myoho-renge-kyo, Nam-myoho-renge-kyo, Nam-myoho-renge-kyo. Eles ficavam repetindo aquilo em loop, e aquilo me atraía. Eu parava, não conseguia sair, cara. Eu ficava ali hipnotizado com aquela vibração daquelas vozes, porque eram no mínimo uns quatro, cinco monges fazendo esse Nam-myoho-renge-kyo, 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 Nam-myoho-renge-kyo. Aquilo. Então, ali eu comecei. Aí chegou uma hora que eu comecei a ir lá, eu comecei a fazer pergunta para as pessoas, eu comecei a me interessar. Fui também nos templos Hare Krishnas, né, que também fazia as músicas dele. Onde tinha manifestação musical associado à espiritualidade, eu ia querer saber da história. E fiz toda uma carreira em Belém, e depois, com a idade de 19 anos, eu comecei a sentir que eu precisava, sair de Belém. E aí foi quando eu mudei para São Paulo. Mudei para São Paulo no ano de 1996. Eu tinha idade, acho que, de 21 anos, é isso aí. E aí eu fiquei durante 14 anos em São Paulo. Aí, né? E foi nesse momento que a coisa realmente entrou em proporções assim muito grandes na questão do que implica a minha forma de ver a música, a minha forma de entender e perceber a música, né? Porque eu estava numa cidade, São Paulo é uma cidade que tem de tudo muito, entendeu? Então tem muita informação, tem muitos músicos, tanto do clássico quanto do jazz, quanto do rock, e tudo assim num alto padrão, assim, um nível assim absurdo. Então eu tive a oportunidade de tocar assim com vários artistas em São Paulo nesse período aí, né? Tanto na área do rock quanto na área do jazz, né? Para citar alguns nomes na área do rock, eu toquei com o Edu Falaschi, que foi o vocalista do Angra, né? Nós fundamos uma banda chamada Opium, e ele fez parte dessa banda, com o guitarrista Fábio Padial e Flávio, uns músicos muito bacanas. E logo depois eu já comecei a entrar no jazz, e aí eu comecei a e nas jam sessions, né, de São Paulo, que tinha muito, no Sanja Jazz Bar,
Aí, logo depois, abriu uma loja, o Mati, que fazia um evento lá na Teodoro Sampaio, todo sábado, muito interessante, onde as pessoas tocavam na rua, né? E isso foi uma coisa assim, incrível para mim, porque ali foi que eu percebi o poder da improvisação e o poder da intuição aplicada no momento real. E entender que não é um processo só intelectual. É um processo altamente canalizativo. É canalização pura. Porque, apesar do conhecimento que você pode ter na música, na hora que você chega numa jam session lá, tocar com os músicos que você nunca viu na sua vida, e aqui soar daquela forma, isso é um fenômeno que tem que ser analisado da forma como ele é. E não só por uma mera decifração intelectual ou de memória muscular de músicos que estudaram o instrumento. Não. Não se trata só disso. É uma Concordo com questão você. muito, muito maior do que a própria mentalidade dos músicos, como eles se posicionam nessas jams, na maioria deles, tá? Existem Ô, muitos que são Robson, realmente mais conectados. eu Fala. vejo essa história conforme você conversa. Eu já toquei com banda de rock também, né? Você já comprovou um pouco do trabalho que eu te mandei da banda Lynx. Certo. Dos anos 90 e tal, e também com o meu trabalho hoje atual sobre isso, sobre a música na Serenata. Mas é interessante mesmo, porque quando a gente junta a musicalidade de todo mundo dentro de uma mesma proposta e vai para aquela atividade, é como se a gente entrasse dentro de uma maré fumaça, um trem, um avião, e todo mundo tivesse naquela engrenagem, soltando a sua energia Exatamente. na mesma estrada, né? E a gente vestindo o corpo de uma entidade. Isso é muito doido, porque parece que faz parte de uma entidade. Você vai criando uma entidade dentro da identidade de cada um. É uma coisa. Só quem vive a música sabe o que a gente está conseguindo tentar Mas expressar. o que é muito interessante é que o músico, ele tem um poder incrível, incalculável com relação a essa questão do processo, do fenômeno. Podemos até chamar de mediúnico, e a realização da obra, quer dizer, a execução da obra. Quando você toca com músicos e que você cria uma simbiose real, que você fez aquela banda e você vai, você pega o teu instrumento, aquilo flui muito fácil, já nos ensaios já é revelado, né? Você já teve banda, você sabe como é que é isso. Quando rola aquela química, acontece um fenômeno muito, muito interessante, que é a sonoridade já vem. O que é acertado é a questão do acabamento. Nos ensaios vai se acertar o acabamento e tal. Quando a questão das bases, do alicerce de uma banda já é holístico, já é aquela coisa que já pega tudo, já flui, quer dizer, o baterista ele está completamente sintonizado com o baixista está fluindo com os acordes do guitarrista, o tecladista ele está se posicionando sem chocar os acordes do guitarrista numa outra tessitura, né? E tudo isso não se precisa se falar, cara, normalmente, né? Isso acontece naturalmente, isso é incrível, cara. Isso são faculdades de sinapses mentais que hoje a neurociência está estudando profundamente isso aqui na Europa, que é onde eu vivo hoje, que as pessoas, os caras estão chegando à conclusão que a música é a manifestação que usa todas as zonas do cérebro. Não há uma manifestação maior de atividade elétrica cerebral, segundo os estudos da neurociência hoje aqui na França, como a música. Ela usa os dois lados do cérebro simultaneamente, o lado concreto e o lado abstrato. Incrível, assim, a quantidade de ação eletromagnética que é colocada nesse momento da atuação de uma performance de um músico, ou executando o seu instrumento, ou cantando com a sua voz, né? É incrível, incrível. E principalmente, particularmente, quando se consiste em um grupo, porque a psicosfera é outra. Por exemplo, quando tem um músico tocando sozinho, ele pode criar um campo magnético muito, muito poderoso, dependendo da magnitude do poder desse músico, né? Mas quando são 3, 4, 5, 10, 30, 50, uma orquestra sinfônica, cara, isso cria um campo magnético
em termos de frequência de ondas, não só sonoras, mas ondas multidimensionais, que ainda nós não temos como calcular isso. Nós não temos ainda o material apropriado, a tecnologia, para entender o processo de uma forma física mesmo, entendeu? Agora, o passado, os caras do passado entendiam isso, mas de uma forma mágica, né? Nós vamos chegar lá. Aí, depois desses 14 anos em São Paulo, eu comecei a perceber, eu fiz uma primeira viagem para a França, para tocar com um amigo meu, um cantor chamado René Nunes, que é um amigo meu, que foi ele que me deu a oportunidade de vir para cá. Inclusive, irmãozinho, quando você vê isso aí, grande abraço, René, tamo junto. Gratidão sempre, meu irmão. Padrinho da minha filha. E aí, cara, ele me trouxe para cá e eu fiz umas shows com ele na Ilha da Córcega, que é uma ilha fantástica. E ele me levou para lugares incríveis, em Avignon, em castelos e tudo, assim. E aí eu já tinha essa parada com a França, lá em Belém, porque Belém é uma cidade muito perto da Guiana Francesa. Então você ouve muito a língua francesa, né? Então eu já tinha essa ligação com a língua francesa dentro de mim. Eu falei, bicho, um dia ainda vou morar nesse negócio aí, nesse lugar, ainda vou falar essa língua. Falei, um dia ainda vou falar essa língua, né? E aí, né, para você ver, né? Aí o que aconteceu? Nós fazíamos turnês, fizemos vários anos assim, fazíamos 3 meses e voltávamos para o Brasil. Fazíamos 3 meses e voltávamos para o Brasil. Só que numa dessas vezes eu conheci uma espécie de um gênio aqui francês, que é o Monsieur Jean-Luc Vigneault, que é um inventor de saxofones. Ele é um dos representantes, um dos grandes projetistas da marca Selmer de sax. É uma das marcas mais famosas. É a marca, eu acho que é a marca da mais do gabarito mais alto de saxofone planetário, né? A Selmer é uma referência planetária. E o Monsieur Jean-Luc Vigneault me viu tocando com o René, que o René conhecia ele e tudo mais, e aí ele me convidou para ficar um ano em Paris trabalhando com ele lá. E ele tinha uma banda, e essa banda era uma banda que ele tinha a intenção de misturar música brasileira com jazz francês. Ele já tinha feito vários discos com a Triptych Orchestra, que era uma orquestra de jazz psicodélico, né? E ele estava tendo uns problemas com o baixista dele, e ele falou: Robson, pô, você quer ficar, cara? Pô, gostei de você tocando. Eu falei, cara, nessa época eu estava solteiro e tal, aquelas coisas, né? Eu falei, cara, eu vou ficar, tô livrão, vamos nessa. E eu, é tudo que eu queria, né? Claro. Aí eu fiquei um ano lá e acabei ficando, foi 2 anos direto, né? E aí eu aprendi muito com esse monsieur, com esse senhor, cara. Ele me ensinou muito, porque ele é um grande conhecedor de uma técnica de respiração chamada técnica AHA, que é respiração baixa, ventral. Ele dava aula para essa técnica para a Orquestra Sinfônica de Paris, para os instrumentistas de sopro, associando. Isso é uma técnica japonesa de arte marcial, mas que é usada na música também, né? E na França eu desenvolvi muito conhecimento em termos dessa yoga, desse tipo de prana respiratório, de aprender a tocar no nível de relaxamento, sabe? Muito, muito conectado. E aprender a tocar com a respiração baixa. Porque nós, quando tocamos, o que que pega? A primeira coisa é o ombro, que o caboclo já fica logo tenso aqui. Aí depois fica respirando curto. Então, isso vai alterar a ressonância do teu som, independente do nível técnico. O cara pode ser um monstro, mas o som dele fica ansioso. Passa-se essa ansiedade. Porque a música é uma linguagem que, mesmo a pessoa que não é músico, mas ele está ali ouvindo aquilo, ele não vai entender o processo técnico, aquilo vai impressionar muito menos ele do que a própria manifestação de alma desse músico. É isso que vai pegar mais o público, muito mais do que o próprio nível técnico. Isso sempre foi assim, né? E aí o Jean-Luc me ajudou muito a perceber a importância da aplicação do chi na música.
da energia vital. E é o mesmo processo que nas artes marciais. É a mesma ideia, é o mesmo tipo de concentração e de principalmente de alinhamento respiratório, corporal, intelectual, né? Então, graças a esse momento, eu tive oportunidade também de me enveredar ainda mais no conhecimento oculto. E foi aí que eu comecei a estudar seriamente Pitágoras. Porque eu percebi que lá ele já tinha me dado um toque sobre o conhecimento do Pitágoras, da escola iniciática dele, onde já se praticava essas técnicas, mas, acima de tudo, a questão da visão cósmica que o Pitágoras já trazia, que na verdade ele trouxe isso do Egito para o Ocidente, vendo, entendendo que a música é um veículo da manifestação do divino para a gente, é um meio de comunicação que nós usamos da gente para o divino e do divino para a gente. É uma comunicação cósmica. Então, no meio esotérico, você vai ver inúmeras citações sobre a questão do que diz respeito à música, no que diz respeito à questão, nessa questão mais profunda, mais esotérica, mais oculta dela, né? E a lista é interminável, né? Então, agora nós vamos adentrar na questão quem foi esse cara chamado Pitágoras, porque infelizmente, foi muito pouco falado desse ser que passou aqui na Terra, um ser de origem avatárica, né? E que não houve o merecido apoio, tanto da parte do material que foi deixado dele para a gente, e quanto daqueles que detêm esse material de difundi-lo. Então, para você conhecer principalmente a questão mais esotérica do Pitágoras, você tem que ir para cima, estudar e pesquisar, porque é muito, você tem que ir atrás. Você vai saber de Pitágoras a questão do teorema dele, só. É o que a gente aprende na escola, o teorema de Pitágoras. Mas o Pitágoras, ele foi o cara, o primeiro filósofo da história do Ocidente. A palavra filosofia foi criada por ele. A palavra cosmos foi criada por ele. A palavra matemática foi criada por ele. Toda a concepção das bases esotéricas, das escolas esotéricas do Ocidente, Rosacruz, tudo, teosofia, todo mundo tem. Maçom, então, nem se fala. É totalmente pitagórico. Os rituais, tudo é baseado. Igreja católica, igreja islamista, todas as religiões. Onde tem ritual é Pitágoras. Por quê? Porque ele trouxe esse conhecimento do Egito. Tá? Então, eu vou contar um pouco essa história desse ser. O Pitágoras, ele nasceu na ilha de Samos, no mar Egeu, no ano de 1580, e ele viveu, segundo algumas reparações, até o ano 495. Mas há histórias que falam que ele viveu muito mais, tá? Mas bom, a gente vai chegar lá. Ele nasceu na ilha de Samos. Só que é o seguinte, antes do nascimento dele, o pai dele era um grande comerciante. O pai dele viajava muito, era um homem de muitas posses, era um homem de negócios. E os negócios nessa época, na Grécia, a Grécia era dominada e totalmente pelo Império Persa. Era o Império Persa que dominava toda aquela parte da Grécia, inclusive até uma parte do Egito também. Tá? Os persas estavam no auge ali naquele momento. Então, o grande centro do business, o grande centro geopolítico, mesmo principalmente intelectual, daquela região ali era a Mesopotâmia, a Babilônia e tudo mais. Todo mundo tinha que ir nessa direção para poder fazer negócios. Então, o pai do Pitágoras, numa dessas idas dele lá para Babilônia, ele encontrou um mago caldeu, que veio para ele e falou: olha, do nada, hein? O cara veio e falou: preciso falar com o senhor. Estava ele, a esposa e tal, eles ficaram meio estranhos, o que é isso, o que é isso? Eu precisava falar
com você, você pode vir até meus aposentos, minha casa e tal. Eu falei, ah, vou me estranho, vamos lá, vamos ver. Deixa eu me... E foi lá, chegou lá, o cara falou para ele o seguinte: olha, vocês vão ter um filho daqui a uns 2 anos, mais ou menos, 1 ano e meio, 2 anos. E vai ser um garoto, vai ser um menino. Só que esse menino, ele vem com uma função muito importante para a humanidade. E você tem que dar esse nome para ele. O nome dele tem que se chamar Pitágoras. Pit vem do oráculo de Delfos, da questão de Apolo, né, que é relacionado à serpente. Pit é Piton, serpente. E Agorra é filho. Tem que se chamar o filho da serpente. O cara deu o nome da criança para o pai 2 anos antes do menino nascer. Isso tem material na internet falando disso, tá? Desse fenômeno que o pai viveu. Depois ele voltou para a Grécia, ele foi lá, porque nessa época se consultava muito os oráculos, ele voltou lá no oráculos e uma outra mulher confirmou para ele: sim, faz sentido, é isso aí. E Pitonísia é a deusa que faz parte do oráculo de Delfos, total, da questão de Apolo, né? Está associado a isso aí. E tem uma relação profunda com a questão da serpente, o filho da serpente, né? Então, e que a serpente, como nós todos sabemos, está relacionada à sabedoria, né? Desde os primórdios da humanidade. E aí, realmente, a mãe ficou grávida e, para assustar todos mais ainda, nasceu o menino. Aí o pai foi obrigado a ter que dar o nome de Pitágoras, não teve jeito. Ele deu o nome e tal. E aí, lá, já muito cedo, com 3, 4 anos de idade, o garoto já apresentava dons assim, muito, muito diferentes da normalidade das crianças daquela época. E o pai, como tinha posses, o pai botou ele numa escola específica para esse tipo de criança, com base no, no, nos conhecimentos caldeus e mesopotâmicos. Menino, menino, 4, 5 anos já começou, já sabia Caramba. ler, já se aprendeu a escrever, já era assim. Com 11 para 12 anos, ele já era um fenômeno. O pai teve que começar a pensar em o que a gente vai fazer com esse menino, porque o nível dele é muito alto. Ele começou a querer pensar em mandar ele para o Egito, porque na época o grande segredo, e como ainda é, era no Egito. Só que tinha um problema. No Egito não se aceitava estrangeiros nas escolas deles lá, principalmente nas escolas de mistérios. Não se aceitava, era muito difícil. Para você ser um estrangeiro lá, cara, você tinha que realmente ser uma coisa extraordinária, entendeu? Principalmente em Tebas, né? Foi para onde ele foi enviado. Só que ele esperou o garoto ficar mais maduro, 14, ele levou. Levou e os caras fizeram os testes com o garoto lá e ele foi aceito. Ele foi aceito. Foi, segundo a lenda, reza a lenda, que foi o único estrangeiro naquele período que foi aceito nessa escola aí de Tebas, que fazia parte dos mistérios de Ísis e Tote. Era em cima desses mistérios aí. Tá? Então, muitas pessoas falam que ele ficou 10 anos, mas e tem materiais que falam que, na verdade, ele fez o ciclo de 21 anos lá. Caramba, estudou muito. É. Fez um ciclo de 20 anos, porque ele entrou no mistério de Tote, depois ele foi avançando e no final tem que cair no mistério 7 anos. Não tem jeito. É que a cada estágio é 7 anos, né? O primeiro estágio É, sete, segundo 7, sete, assim, 7, né? 7. E no último, você vai ter que estudar as nomenclaturas mais difíceis, que é o obscuro pelo mais obscuro ainda, que é o segredo de 7. Porque Tote também é uma das faces de Tete. O professor José explica muito bem isso, né? Sim, com certeza. E aí ele depois foi para Mesopotâmia. Acabou a base dele lá no Egito. Ele já, como os persas eles dominavam também o Egito nessa época, ele foi pego e foi levado para Babilônia. E ele caiu nas graças dos magos caldeus lá. E aí ele aprendeu a astrologia mística dos magos caldeus.
conhecimento muito sério. O conhecimento que tem dentro da astrologia mística caldeia é um negócio assim incrível, cara. Assim, como eles podiam ter acesso a isso naquela época? Assim, uma coisa absurda. Conhecimento de ressonâncias, enfim. Incrível. E aí, existem materiais também que diz que ele também esteve na Índia. E foi lá que ele aprendeu as 22 notas dos ragas indianos. Porque existe uma cultura que faz parte de uma tribo chamada Shuds, que eles já tinham padronizado 22 notas. Que era uma espécie de uma escala cromática deles lá, mas com quarto de tons, muito perto um do outro. Mas você entende a escala ascendente, essa aqui? Você entende ela perfeitamente, mas tem muitas comas que são obscuros dentro dos harmônicos, porque eles afinavam os intervalos muito perto um do outro, então não era bem temperado. Mas eles conseguiam ouvir essas 12 e mais 10 ocultas. Nossa, mano. Eles conseguiam ouvir isso. Na Turquia, até hoje, entre Dó e Ré, tem 9 comas. E os caras identificam isso. A música turca, porque eu conheço músicos turcos aqui, que onde eu moro aqui na França, são pessoas, amigos, e eles me explicaram. E tem um instrumento que você muda a chave dos trastes. O traste vai ser plaque, ele vai para um tom, plaque, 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 dois, três, três. 9 comas, cara, entre um Dó e um Ré. Tá louco. Nossa, é inconcebível para a gente ocidental isso. É muito difícil para a gente, né, ter acesso a esse tipo de audição. Mas é uma questão também de ear training, é treinamento. Você pode treinar para entender isso. Porque eu, em São Paulo, tive a oportunidade de trabalhar com músicos libaneses. E eles me ensinaram muito essa questão da escala libanesa, que é meio frígio a escala deles. É um dos 7 modos gregos, mas ela tem 3, 4 comas ali dentro, que se você não tiver orelha, você pensa desafinado. Entendeu? Uhum. Mas então você tem que treinar um treinamento auditivo para chegar nisso aí, né? Então, o Pitágoras, quando ele voltou para a Grécia, com 51 anos, ele fundou a Escola da Irmandade Pitagórica na ilha dele, lá em Samos. Só que ele teve problemas políticos com o ditador que vivia na época lá, que era um louco. O Pitágoras aceitou de ensinar para ele algumas coisas, só que o Pitágoras era muito exigente na questão da integridade, e o cara não obedecia todos os padrões. E o Pitágoras limou, tirou ele da escola, e o cara não gostou. O imperador não gostou, e aí ele convidou o Pitágoras, ou você vai embora, ou você fica aqui mesmo e nunca mais, entendeu? Aí o Pitágoras foi para Crotona, e lá ele fez a universidade dele. E foi lá que ele desenvolveu realmente o seu trabalho. Todo o material que a gente tem do Pitágoras é muito mais dessa época de Crotona do que da época dele de Samos e mesmo da época antiga, mais antiga dele. Em Crotona, lá ele desenvolveu uma técnica muito interessante. Aí eu queria que você passasse para a próxima página, por favor, Fred, para a gente poder ficar. Eu vou passar, deixa só retomar, porque eu precisei aqui. E eu estou entrando no estudo agora aqui, novamente, né? Enquanto isso, eu queria que você colocasse um pouco mais sobre até a questão que nós conversamos ontem. Eu lembro que o Pitágoras, ele foi inspirador até para o pessoal do acelerador de partículas estudar um pouco o que eram aqueles resultados das colisões que se formavam das partículas. E depois eles perceberam que eram as oitavas das colisões. Ah, tá. A questão da lei das oitavas, a gente vai chegar lá, tá? Vai tá completamente intrínseco a sequência de toda a questão pedagógica que eu vou aplicar. Mas eu posso adiantar que é o seguinte: o Pitágoras, ele desenvolveu uma matemática que ele chamava de matemática cósmica. Para ele, cada número tinha uma alma e tinha um arquétipo associado. Então, os números sagrados para ele eram 1, 2, 3 e 4. Mas o número mais completo de tudo, onde abrange tudo, é de 1 até 10. E foi daí que ele criou a Tetraquis, que são 9 pirâmides com 10 pontos. Tem um desenho aí, depois você vai mostrar para o pessoal, tá?
A Tetrakis é, na verdade, uma espécie de cabala. É como a cabala tem 10 sefirot, não tem? A Tetrakis tem 10 pontos, só que em forma de tríades, quer dizer, de pirâmides. Então tem um ponto no primordial no começo, dois pontos, três e quatro. Isso é toda a base da natureza, da ressonância sonora da nossa existência em 3D. Quer dizer, quando você pega uma corda e você estica ela e que você divide ela em duas partes e bota um peso no meio, essa corda ela vai te dar dois sons, um som mais grave, um som mais agudo. E aí ele descobriu que existem as oitavas. Quer dizer que uma oitava é esse som aqui e outra oitava é esse som aqui. Na verdade, é a mesma nota, né? É a mesma nota. Oito A diferença notas para frente, por isso que é chamado de é, oitava. e tem oitava para baixo também, ó. Isso aqui ele calculou de uma forma muito interessante. Ele estava passando numa rua, onde ele chegou, porque ele já tinha entendido isso no Egito de uma forma muito mais esotérica e muito mais complexa, porque o Egito ele já tomava em consideração que os arcanos maiores, os mistérios dos mistérios, estavam associados a determinadas ressonâncias de frequência com determinados campos de choque. O que é campo de choque? É quando uma nota ela soa não para agradar o ouvido humano, mas para causar fenômenos mágicos, acústicos. Tá? Tanto é que esse tipo de técnica já se tem documentos que falavam que eles usavam as frequências sonoras para levitar pedras de toneladas. Caramba, olha isso. Né? Através de frequências sonoras muito chocantes, muito dissonantes, que causavam uma vibração muito estranha e alteravam a lei da gravidade e também a lei do espaço-tempo. E era através dessa técnica de ressonância que eles conseguiam também entrar em estados alterados de consciência. Inclusive, fazer viagens a outros orbes ou a mundos intraterrenos, enfim. O acesso cósmico a todo tipo de a manifestação cósmica, ela é totalmente sonora. A cosmogênese é som. Todo o processo de manifestação do campo quântico, do que nós chamamos de campo quântico, né, é totalmente sonoro, é totalmente música, tá? E existe toda uma harmonia, existe toda uma sincronicidade. Então, essa imagem aqui é muito interessante, porque é uma imagem que foi extraída, ela foi produzida, eu acho que foi na época da Idade Média, mais ou menos. Mas essa imagem já é muito antiga. Já se tinha esse tipo de nomenclatura das órbitas planetárias associado ao fenômeno acústico desde a época da Suméria. Já tinha imagens assim, tá? E essa imagem, ela organiza toda a questão mística do processo do solve, do coagula, entendeu? Do processo dos yantras, dos mudras e dos mantras. Todo o alinhamento planetário e todos os movimentos, tá tudo aí dentro, tá? Dos sete planetas visíveis e também do que eles chamavam das estrelas filhas. Aí, você pode passar a próxima página, por favor? Claro. Agora, beleza. Olha, a Escola de Mistérios Pitagórica. Essa escola, cara, ela foi muito interessante, porque, olha, essa imagem aqui, desse instrumento que ele está tocando aqui, foi aonde ele descobriu, através de quatro cordas, o fenômeno acústico relacionado às notas, aos padrões das notas que nós temos hoje. Foi ele que padronizou o que nós temos hoje como dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, si, lá, sol, fá, mi, ré, dó. Foi ele que conseguiu, através de pesos em cima das cordas, dividindo elas
conseguiu essa escala que nós temos hoje, que nós usamos hoje no Ocidente. Porque temos que saber que no Oriente são outras escalas e outros sons. Tá? Uhum. Então, o Pitágoras, essa história da infância dele eu já contei, né? Mas ele padronizou as notas de uma forma muito interessante, porque ele associou a isso ao fato de um ferreiro estava batendo num pedaço de ferro perto da casa dele, e ele ouviu a ressonância do metal acoplando, porque quando você bate um metal e que você bate ele forte com um martelo, ele soa vários harmônicos um em cima do outro. Ele faz tum-tum, e da forma que ele vai curvando, o fenômeno acústico ele vai mudando também. A mesma coisa quando você esquenta ele, né? Ele causa esse fenômeno, ele altera a sonoridade do metal e também aumenta de oitava. Ele vai subindo de oitava, entendeu? Fala aí, André. Maravilha, os irmãos aí chegando. Les amis français, são lá. Ça fait plaisir, oui. É o André da Silva Music, eu não sei se é o seu amigo, mas eu acho que esse aqui é o meu amigo. É o saxofonista. Não, é o guitarrista que toca comigo na minha banda. Opa, fala, André. Obrigado, já que você está dando o start aí, eu vou dar um alô também para aqui, chegando a Cimere. Valeu, Cimere. Fernandinha aqui do Tocando Oculto. O Girard da Sabai. Muito bom, Girard. Luke, obrigado. Curva do Saber é o nosso querido Paulo Duarte, que é um astrônomo sempre presente no YouTube aqui, e no nosso canal também, fazendo sempre grandes participações. Obrigado, Paulo, por estar conosco. O Eduardo, o Paulo Calef. Valeu, Paulão. Obrigado por estar conosco. Já falei do André, um abração grande para você. A Gláucia Varal. Minha irmã linda. Ah, é? Legal, Gláucia. É, minha irmã. Até depois tem uma colocação aqui do Girard. Seria essa mesma técnica que os tibetanos usavam para construir seus templos nas alturas das montanhas? Sim. Procede. É a mesma técnica. Depois eu vou entrar em mais em detalhes na questão da estrutura, de como essa técnica é aplicada. Porque a gente deu uma estudada em cima disso, então tem toda uma matemática extremamente precisa. Mas é a mesma técnica usada para construir não só os prédios tibetanos, mas as pirâmides e todos esses tipos de estruturas inexplicáveis, né? Inclusive os vimanas, né? O Robson, os vimanas também, né? Ah, não, os vimanas, eles são, outra história. O vimanas também é regido pela lei da sonora, mas o vimana é um veículo de quântico, de espaço-tempo. Então, o vimana é um dos tipos de que nós chamamos hoje de OVNIs e tal, essa questão do que implica o que a gente vê nos céus. Só que o Vimana, ele é uma coisa produzida através do conhecimento humano, tá? Não é uma coisa de fora, não. Os caras aprenderam como fazer a tecnologia. E é o som que ativa, sim. É o som. Pois é. É o som. Vamos voltar então à tua página? Então, a padronização das notas musicais. Então, o Pitágoras... A próxima página, por favor, Fred, que é onde tem a imagem... essa imagem aqui, olha. Essa imagem, gente, é uma imagem... Não, é essa daí, bacana. Essa imagem é a imagem mais importante da história da geometria pitagórica. Por quê? Porque ela inclui todo o conhecimento, ela resume todo um... É a cabala que o Pitágoras criou. Isso é uma cabala, tá? Só que olha só a história. Ele tem um ponto primordial, que é um, tem o dois, tem três pontos, tem quatro pontos. Então, ele partiu do princípio que esse tipo de manifestação vem do uno, do uníssono, né? Que é aquele o som universal, é da onde tudo emerge, né? Que nós chamamos, eu chamo de o todo, né? E esse todo, ele sempre vai se manifestar em três, em tríades. E aí entra o fenômeno das tríades. Então, quando você estuda música, você vai perceber que as tríades, elas têm uma função absolutamente primordial na estrutura dos arranjos, da questão da estética, da sonoridade, principalmente quando você lida com mais de quatro notas
tocadas simultaneamente, porque é a tríade que vai decidir a sequência das outras notas que podem ser usadas ou não, de acordo com o tipo de tríade, se é a tríade maior ou se é a tríade menor. Tá? Uhum. Só que essa imagem aí, o Pitágoras usou ela justamente para poder cortar as cordas, para poder fazer o cálculo dele para chegar onde ele chegou. Então, vamos imaginar que essa primeira imagem, o primeiro ponto lá em cima, é uma corda esticada inteira. Tá? E que esses dois pontos aqui seria o peso no meio, tum, e que daria 2/8. Então, nós temos aqui uma nota primordial e nós temos a oitava dela. Então, seria isso aqui, ó. Tá? Agora, essa parte aqui de 3 seria essa mesma corda cortada em partes iguais, só que em 3 partes. Aí nós vamos ter a famosa quinta justa, que é esse intervalo aqui, gente, ó. Né? Ô, Robson. Sim. Robson. Só um minutinho, por gentileza. É, eu queria chamar a atenção do pessoal se está... A sonoridade está legal, vocês tá, estão ouvindo com eco, estão ouvindo perfeito aí. É que o Paulo. Dá um toque aí, galera. O Paulo disse que tem um eco na sua voz. E se ele realmente tiver, eu preciso que você desligue então o seu tablet, porque aí com certeza vai parar esse sinal aí de. É, não, mas ele está ele tá desligado. Está desligado? Tá. Acho que não é aqui, porque... As pessoas vão dizer que realmente tá legal, porque eles vão estar vendo de uma outra fonte, que eu não consigo perceber esse detalhe, né? Acho que tá vendo você não. Eu também não. Então, por isso que é legal a galera ajudar a gente aí pra gente fazer um negócio bacana, tá? Então, a gente teve essa questão da segunda nota, tá? Que é a quinta, tá? Então, a quinta ele descobriu através... Volta para onde estava a imagem da pirâmide lá, por favor, Fred. Vamos lá. Então, essa parte da pirâmide, que é onde tem 3 bolinhas, é onde nós descobrimos a quinta, onde Pitágoras descobriu a quinta. E a com 4 bolinhas é a quarta, só que 1/8 acima, porque aqui já está 1/8. Então, saltou 1/8, 1/5 e 1/4 lá em cima, que aí depois nós vamos chamar de 11ª, porque 7 mais 4 é 11, né? Uhum. Então, esse cálculo aqui, ele conseguiu achar essas 4 notas fundamentais para toda a sequência da escala que nós temos hoje. Então, as primeiras 4 notas que ele descobriu foi Dó, foi Fá, foi Dó, Fá, Sol e a oitava, e o próximo Dó. Né? Através dessas notas, ele foi cortando, diminuindo o tamanho das cordas, e aí ele conseguiu essa escala aqui, ó. Entendeu? É uma escala, não é a mesma escala, não é o Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, Dó. É uma escala muito mais estranha que aí depois eu vou explicar para vocês que ela está relacionada à harmonia das esferas. Nela detém uma terça menor e uma terça maior na mesma escala. Tá? Ela é híbrida. Ela é maior e ela é menor. Ela é dominante e ela é com sétima maior. Tá? Então, ele, através desses estudos acústicos, ele foi começando a achar combinações incríveis. E ele começou a usar isso para desenvolver as oitavas subsendentes. Aí que entra a lei das oitavas. Então, ele aprendeu lá no Egito que a ressonância, conforme a nota vai indo para uma casa mais aguda, mais a gente entra nas percepções do terceiro olho, mais vai pegando o chakra da cabeça. Quanto mais grave a nota, mais o chakra pega os chakras de baixo. Uhum. Então, ele fazendo essa associação, ele percebeu que na natureza o fenômeno acontece da mesma forma. Na copa de uma árvore, lá em cima, a frequência é muito mais alta do que nas raízes. Quando ela vibra, que o vento bate, você vê que, se você pegar o analisador, você vai perceber que lá em cima é uma nota e embaixo é outra. Até nos minerais hoje é possível medir a ressonância sonora. Tá? E aí ele chegou nas últimas consequências disso. Fala, irmão. Legal. Então, ele chegou na última consequência disso, cara. De associar isso não só à natureza,
mas também ao cosmos. E com o estudo que ele fez com os magos caldeus de astrologia, ele relacionou o intervalo da Terra para a Lua, ele associou como um tom, da Lua para Mercúrio, meio tom, de Mercúrio para Vênus, mais meio tom, de Vênus para o Sol, um tom e meio. E tem um salto aí. Aí do Sol para Marte, um tom. Do Marte para Júpiter, meio tom. De Júpiter para Saturno, mais meio tom. E a oitava é as estrelas filhas, o que ele chamava das estrelas filhas. Era a parte não visível que eles chamavam das estrelas filhas. Ô, Robson, mas como é que ele achou essa relação toda aí? Com os magos caldeus. Ele aprendeu isso com os magos caldeus. Mas esse conhecimento já era do Egito, tá? Na verdade. Os magos caldeus só levaram isso, porque os magos caldeus... A Pérsia tinha dominado o Egito nessa época, totalmente. Guerra. Dominou, levou tudo conhecimento. Uma boa parte... Não tudo. Não conseguiu levar tudo, porque os feiticeiros egípcios, eles conseguiam se transformar em várias coisas, então eles usavam todas as máscaras, então eles passavam uma informação, mas não era a totalidade, entendeu? Era só uma parte. Então, o feiticeiro egípcio, mesmo quando ele parece que ele está perdendo, ele está ganhando, porque eles detêm o poder do duplo, eles detêm o poder de desmaterializar e se materializar. São feiticeiros mesmo, eles conseguiam dominar as leis da natureza. Ô, Robson, tá um minutinho só para... O pessoal também está dando um toque a respeito de um barulho que pode estar pintando aí do teu microfone, talvez o seu cabelo esbarrando um pouco no microfone, ou então, ou conforme mexe, vai fazendo barulho. É, só dá uma ajeitada aí para a gente conseguir ter isso, que aí, ó, é aquela lateral da esquerda que tem que ir. Eu estou ouvindo um barulho do seu lado, que está vindo. Eu acho que não é aqui. Vê se melhorou agora. Sim, sim. Não, é porque agora eles vão também estar acompanhando a gente, mas eu acredito que seja o teu cabelo que estava esbarrando no microfone aí. Ah, eu acho que é. Acho que talvez. Botei o cabelo para trás, já foi. Exatamente. O cabelo estava em cima. Vamos aqui, mexer aqui, a cabeça, aqui é que está o microfone. Aqui é que está o microfone. Pessoal, vamos pensar nesse toque mesmo, porque aí a gente vai se ajeitando aqui para melhorar o mais possível para vocês aí. É, com certeza. Então, Robson, desculpa interromper, mas vamos lá. Não, é isso aí, tem que interromper mesmo, porque o som é decisivo. Estamos falando de som, né? Então vamos, vamos botar o som em dia. E a gente vai melhorando, tá? Vamos para cima. Ó, e aí nós estávamos no seguinte, na questão da relação dos astros com as notas musicais. Esse conhecimento é um conhecimento que os compositores de 10 mil anos antes do Pitágoras já usavam no Egito, cara. O Platão, tem um depoimento do Platão falando que quando ele esteve no Egito, ele teve acesso a essas composições e que ele falou que essas composições só poderiam ter sido compostas por deuses ou por seres humanos que viviam como deuses na Terra. Eram músicas de uma profundidade sublime e de uma intensidade extremamente poderosa, onde quem ouvia entrava em simbiose com aquilo e conseguia viajar no cosmos em todas as frequências possíveis, né? Mesmo inimagináveis. Então, todo esse conhecimento que estava oculto foi o Pitágoras que meio que desvelou uma ponta desse iceberg para a gente. Tá? Porque quando Pitágoras trouxe essa ideia de que números não são cifras, e foi ele que deu o nome de cifra, números são entidades, têm alma, assim como as notas têm alma, assim como cada coisa da natureza, tudo tem alma, até os objetos. Né? E essa questão de trazer essa ressonância e levar ela para o todo, era essa a concepção do Pitágoras. Tá? De fazer descer dos céus
a ideia, compreender a ideia, amor pela sabedoria, aprender. Ele que inventou a palavra filósofo, que dizia amor pela sabedoria, e a palavra matemática, que quer dizer amor pelo aprendizado. Tá? Então, havia toda uma disciplina na escola pitagórica, extremamente rigorosa. Os discípulos dele lá tinham que ficar 5 anos sem falar, Fred. Putz, grila. Mas qual a Cinco finalidade anos. disso? De silêncio absoluto? Esse silêncio vai te jogar para dentro. Ele vai te pulsar, ele vai te posicionar a aprender esse oculto que existe dentro de ti, que é onde é o arcano, o arcunoro, é dentro de ti, não está fora. Eu posso te ensinar tudo, todos os mistérios, todos os cálculos matemáticos, todas as notas, a harmonia mais linda, mas se você não entender o cosmos que é você, o resultado não é o mesmo, né? Nós não vamos ter a mesma performance. E aí eu chego num processo que a intenção associada à determinação é a lei que rege a magia e a mesma lei que rege a música. Tanto é que o que difere muitos músicos dos outros não é só o nível técnico, mas principalmente a intenção que o cara coloca na composição dele. A busca pelo excêntrico mais íntimo que existe em ti e não procurar imitar o que você já ouviu na tua biblioteca. Isso é o grande desafio para todos os músicos, é a singularidade, né? E esses estudos que eu proponho, eles vão estar direcionando as pessoas para essa ideia, tá? De uma outra percepção da coisa. Não só questões técnicas, mas principalmente uma questão mais associada a uma questão mais alma, mais espiritualizada, mais associada ao fenômeno metafísico que existe dentro da música, tá? Esse é o nosso trabalho, né? Aí, eu queria continuar lendo a frase, porque tem um último tópico lá daquela página, por favor. Olha lá, a música, a ressonância harmônica e o corpo humano. O nosso corpo é constituído entre 70% e 78% de água, né? E todos nós sabemos o fenômeno que é causado quando o som entra e é absorvido pelos nossos ouvidos, mas também pelo nosso corpo. E nós temos já muitos exemplos, inclusive experiências do professor japonês lá, que fez um trabalho maravilhoso com É relação o às moléculas Masaremoto. da água, o Masaru Emoto, exatamente. Trabalho maravilhoso com a molécula da água, e a questão não só no corpo, mas também no campo magnético do ser humano, né? Esse processo é um processo que obedece lei das oitavas, é a mesma coisa. Então, cada ser humano tem uma nota intrínseca dele. E essa nota, ela tem que ser descoberta, ela tem que ser trabalhada. E existe também toda uma escala harmônica associada a essa nota, de cada um. E aí que entra o que você fala de Merkabah individual. Aí vai entrar, exatamente, vamos chegar lá. Então, eu descobri uma maneira de chegar até essa famosa nota de cada um através da nota mais grave que cada pessoa consegue fazer com a sua voz. Não precisa ser cantor. Esse método que eu estou desenvolvendo não é necessariamente para músicos. Eu vou desenvolver um método de composição e criação intuitiva só para músicos também. Mas esse, que é o Tutsa, que eu denominei Tutsa, é um método método para desenvolvimento pessoal, é um método para desenvolvimento de conexão, é um método que pode também funcionar até como oráculo. Você pode fazer Legal. vários tipos de atividades através do conhecimento harmônico associado à sua nota primordial. Cada dia que nós acordamos, o nosso corpo ele vibra uma nota, porque está associado ao nosso fenômeno endócrino.
segundo a tua rotina, segundo o nível de estresse ou o tipo de cultura que você tem. Muitas coisas entram na linha dessa conta aí. Então, a nota grave ela pode variar de acordo com o teu estado de espírito, e é nessa que a gente vai trabalhar. Só que existe uma regra harmônica de saltos. Normalmente são em pentatônicas que acontece esse fenômeno, que está associado à estrela lá, à estrela de cinco pontas, que é o homem vitorino, né? Sacou? Então tem tudo a ver, tudo vai se colando. Então, esse processo da nota primordial grave que cada um pode fazer, ela tá é diária isso aí. Então, o meu método, eu vou passar uma série de exercícios onde a pessoa vai todo dia acordar e vai tentar fazer uma nota. Hoje eu posso fazer essa nota aqui. Só que eu consigo fazer. Tem gente que consegue fazer. Mais grave ainda. Por aí vai, entendeu? O momento agora, eu não estou para essa nota, mas tem dia que eu acordo, eu consigo fazer esse dó aqui, gravando. Entendeu? Tem a coisa de você ter exercitado às vezes muito a sua voz no dia anterior, aí você acorda com a voz muito grave, então você consegue fazer notas que naturalmente não Isso. saem. Exatamente. Mas não é só isso também, não, tá? Mesmo você não falando nada, se você não tiver um dia anterior que mexeu com o teu sistema endócrino, quer dizer, você teve um estresse, você está com dúvida, você está com problemas emocionais, você tá cheio de complicações psicológicas, né? Você vai vibrar a nota condizente a esse estado, né? De mental que você está alimentando. Mas isso não é você. Você é o mais sublime que pode existir. Todos nós temos a harmonia mais linda que pode existir na natureza. Só que nós estamos num processo em vida aqui, num corpo biológico, onde nós obedecemos uma série de condições, não só na questão do cérebro reptiliano, da sobrevivência, mas também das questões das dúvidas que nos é imposta pela questão do que estou fazendo aqui, de onde eu venho, o que que quer dizer esse negócio aqui, porque tudo isso todo mundo começa a se perguntar, e agora vai ficar cada vez mais pressão nesse sentido aí, porque as contas não vão fechar mais. Aquela coisa que a gente começava a se iludir achando que aquilo ali era um sentido para uma vida, vai cada vez mais fazer menos sentido. Entendeu? Então a gente vai ter obrigado a voltar para dentro. Mas voltar para dentro, de que maneira? Fazendo vários tipos de técnicas de respiração, aprender a respirar. Primeira coisa. Sem respiração, sem aprender a respirar com a respiração baixa. Meu primeiro exercício no método é três sons associados a sete vezes inspirando com o ventre baixo. Né? E são os três sons primordiais, né? Que está associado ao som do Aum, que é o mantra Om. Né? Então, o primeiro som é A, o segundo é O, e o terceiro é Um. Então, é uma técnica que eu desenvolvi, que eu aprendi com os indianos, para alcançar um nível de relaxamento, para você entrar em conexão, porque quando você está relaxado, você realmente consegue atingir estados muito mais interessantes, até mesmo para o processo intelectual, para o processo de aprendizado e tudo mais. E para tocar, então, é decisivo. Você tocar tenso, fica realmente difícil a sua expressão musical. E na vida cotidiana, uma pessoa que tem uma tendência a ser aquela coisa muscular fechada, ela vai criar toxina, ela vai criar miasma e ela vai entrar num processo. Ela vai entrar nesse processo de uma certa antropia, porque ela não está dirigindo. A única coisa que altera a natureza da entropia é você conduzir o barco. Primeiro, intelectualmente, e depois, quando o corpo já está e você conseguir se tranquilizar, aí a gente vai entrar nos aspectos mais sutis, do que de respeito a questões mais metafísicas
de cada um de nós, né? Quer dizer, a espiritualidade, essa questão mais sensível, porque esse trabalho que eu faço, ele vai pegar, ele é multidimensional, né? Então eu criei uma forma de compor músicas através da ajuda da astrologia, numerologia e a tétrices pitagóricas. Eu faço uma análise da pessoa, pego a numerologia dela e, através desse número, eu vou usar essas notas que estão relacionadas à data de nascença dela. Eu não posso usar outras notas, só as notas que estão ali. Mas eu vou principalmente usar a nota grave dele, que ele está fazendo, que é onde ele consegue mais, conseguir mais. Todo dia ele consegue aquela nota ali. É a relação entre as duas, né? Eu vou conseguir achar uma nota entre uma e outra, que eu vou conseguir achar um compromisso aí desse grave, que eu sei que esse grave ele tá soando para esse cara. Esse cara soa mais ré, esse cara soa mais mi bemol, esse cara soa mais dó sustenido, esse cara soa pô, fá sustenido, e por aí vai. E aí, em cima disso, eu vou compor uma obra com a minha intenção. Eu vou criar um Merkabah musical para esse cara. O que que é a palavra Merkabah? Merkabah é veículo, é uma palavra que é de origem judaica, é do misticismo cabalístico judeu, e quer dizer veículo. Na Índia, chama-se Vimana, aquilo que você falou no começo, né? E nos egípcios, os egípcios chamavam isso de o carro, o duplo, né? Que você consegue duplificar e através do seu duplo você vai para todos os lugares, né? Então, Muito bom. esse trabalho eu desenvolvi assim. Fala. É interessante você ressaltar porque a importância do Merkabah, porque pelo que você falou para mim off ontem, é uma música de cura total, né? Você trabalha É. os corpos físicos, mentais e astrais, mentais, emocionais e físicos, né? Ao mesmo tempo. Exatamente, Fred, exatamente. É, o processo é completo, porque eu vou criar um campo mágico, através da minha intenção e da minha determinação e do conhecimento que eu tenho na astrologia, na numerologia e nas sequências harmônicas, porque eu sou músico profissional, então eu sei usar os encadeamentos, eu conheço a harmonia funcional, eu conheço a harmonia de música clássica, eu conheço todo esse mecanismo da harmonia aplicada hoje na música, desde a música contemporânea até a harmonia do jazz, que ela é muito mais aberta, né? A gente conhece o sistema. Então, dá para usar realmente coisas bem interessantes. Legal. A gente tem uma última página sobre o Pitágoras. Você quer falar sobre ela agora ou não? Ou vai deixar para depois? Eu vou ver o que tem aí das sete notas. Então, é importante porque é o seguinte: a música como ferramenta de magia, tá? É disso que eu estou falando. O Merkabah, ele vai incluir isso aí. A música como ferramenta de magia, né? Porque a música, ela foi usada em toda a história da humanidade, ela não era ferramenta para entretenimento, tá? Isso é uma coisa muito menos de um século que começou essa história. A música, ela tinha, mesmo nas festas, era usada com uma intenção específica, ou para um deus, ou para uma manifestação, né? Mas a grande utilização da música nos anais da história da humanidade era para cunhos mágicos, para feitiçaria mesmo. É Tá? interessante. Não só a questão da percussividade, mas como a questão da sonoridade, da ressonância das notas com a tonalidade da entidade que eles queriam alcançar, a frequência que tinha que chegar. Você vê isso em muitas religiões, nas religiões afro-brasileiras, tem os cantos e tal, os toques e tudo mais. Na religião católica, cantos gregorianos. Na religião gospel, os hinos, né? Só que isso é usado de uma forma que nós chamamos de uma forma exterior. Ela não está usando os arcanos místicos como ativação de poder. Esse conhecimento é guardado só para os caras que querem usar isso aí. Só ficou para a elite, e até hoje é assim. O arcano, o arcunoro, nunca foi divulgado para a massa. Nunca. E nunca, e não tem nenhuma intenção disso. Porque isso causa uma evolução intelectual no cara, provoca outras sinapses. Esse cara, ele não vai ser mais o mesmo.
Vai mudar. Não só a saúde dele, mas também a percepção dele, dessa vida aqui, mas de outras sete para cima e sete para baixo. Olha que interessante. Lá no meu site, treinatec.com.br, quem quiser depois ter curiosidade de vai ser legal ter. Tem uma parte de blog que eu criei exatamente com a finalidade de mostrar o poder da música para os seres vivos. Então, a gente consegue. A música, ela é eficiente de uva, de banana, onde eles colocaram nas fazendas espalhadas as caixas de som, como tocando música clássica. Então, melhorou muito a qualidade do vinho, da banana em si, melhorou a qualidade, a textura. Enfim, isso está provado nos alimentos, está provado também aos animais, o quanto os animais se beneficiam ouvindo música. Tem outros estudos que falam sobre como é que a música se processa no cérebro, definindo alimentos também, definindo sensações. Até é usado para crianças prematuras para começar a trabalhar o córtex de uma outra forma e abrir já as sinapses logo de infância. Enfim, a música é utilizada das mais diversas formas. Então, quem tiver curiosidade de querer visitar é serenatecia.com.br, na parte de blog. E eu queria também que você dissesse para a gente, ou não sei se já está na tua pauta agora aí de falar sobre isso, mas a importância dos compassos, né? Para onde caminha a gente quando a gente ouve um 2x4, um 3x4, 4x4, 6x8? Eu sei que tem Legal. umas músicas. Quando eu comecei a estudar um pouco de violão flamenco, lá atrás, que agora nem. Faz muito tempo que eu não pratico, mas eu lembro que o tempo era um tempo muito diferente do habitual da gente, porque era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então tinha uns tempos fortes completamente diferentes do habitual do nosso linguajar ocidental aqui, né? E a pulsação, a energia era outra. Então parece que existem realmente identidades diferentes. Em cada universo que você mergulha na música, são identidades. De concepções completamente variadas, diferentes, que provocam e promovem sensações das mais variadas. Você quer dizer um pouco sobre essas histórias? Claro, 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 com certeza. Nós vamos ter que entrar nas questões das leis herméticas, tá, gente? Para quem não sabe, existem sete leis, que foram escritas, de diversas tradições que usam essas leis como base para todo tipo de criação na nossa realidade, né? Inclusive, ela é a base da alquimia e da química também. E são as leis herméticas. Para quem não conhece, dá uma pesquisada aí, galera. Vale a pena saber disso aí. Que é a lei, a primeira é o mental, vibração, causa e efeito, polaridade, rítmico, gênero e qual é a última, Fred? Eu esqueci. Então, a galera vai dar uma pesquisada, depois vocês vão ver, mas são sete. E o ritmo, é dessa que a gente está falando, exatamente, é a lei do ritmo, né? Então, o ritmo é uma das leis herméticas, tá? Quando nós estamos falando de leis herméticas, eu vou entrar na questão do ritmo e da vibração, porque são duas leis, tá? E uma está em paralela com a outra, mas elas são distintas também. A lei do ritmo, ela é vista na questão hermética como um processo de manifestação que implica um começo, um meio e um fim. Mas ela implica também a própria movimentação cósmica. Segundo a lei do ritmo, o cosmos e todas as galáxias, os planetas, elas obedecem uma dança. Isso nós vamos escutar nos Brahmanes. Isso daí, nos Brahmas, no Bhagavad Gita, no Bhagavata, no Bhagavad Gita não, mas nos Brahmanes, principalmente hindus, fala muito sobre essa questão. Dessa dança, né? Enquanto Shiva está dançando, o universo está aí. Se Shiva parar de dançar, acaba tudo, né? Então existe uma base, uma pulsação que delinea a existência como um todo. Só que essa pulsação, ela é fractal. Ela vai se ampliando, se ampliando, se ampliando, se ampliando, se ampliando. Quando nós estamos falando de ritmo, nós temos que entender uma coisa muito importante. O ritmo é responsável por toda a
nomenclatura da natureza nessa existência. Essa natureza, ela é puro ritmo. Inclusive a nossa natureza animal. Tudo no nosso corpo é ritmo. A primeira coisa que você vê é o coração, quando o bebê está lá dentro. É já a primeira manifestação de vida nossa. O que que é? É tu, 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 tu. Antes de tudo, cara. Depois é isso aí. Então já você já percebe da importância dessa questão do ritmo. Agora, trazendo para a questão da música, os ritmos, eles obedecem uma regra que nós chamamos de regra de compasso. O que que é o compasso? É quando você tem uma pulsação delineada como base, e esse compasso, ele vai obedecer essa pulsação, ele vai ser dividido matematicamente para obedecer essa ordem de sincronicidade no espaço entre uma batida e outra. Correto? Então, o primeiro compasso é o compasso binário, que é o de dois, que a gente conta assim: um, dois, um, dois, um. Então, esse ritmo ele já traz nele uma coisa mais associada às questões mais telúricas. Então, eu vou pegar aqui o meu tambor aqui, eu vou mostrar para vocês um pouco do que é essa questão do ritmo na relação com as batidas, porque vocês vão ver que tudo faz sentido nesse momento, né? É, a batida do binário, ó, um, dois, dois. Você vê em muitas tribos que muitos rituais começam só com isso aqui, ó. Aí vem um outro cara e já desenvolve uma outra batida, já vem com isso aqui, ó. E o outro tá lá, pum, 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 pum. E o outro por cima, pum. Então ele já trouxe a um, dois, três, um, dois, três. Ele já criou um ciclo de loop em cima do dois. Então o binário ele vai estar nos trazendo para nossas veias mais tribais, mais associadas aos chakras básicos mesmo, sacou? Então ele é muito poderoso. Tanto é que o samba é em dois, né? E você vê a força que tem um samba. Você que ouve um samba, você já quer logo. Aqui na gringa, os caras piram, ficam loucos com o samba, porque é muito poderoso. Você vê que tudo aquilo que é muito cheio de tambor, cheio de ritmo, você mexe mesmo com o chakra raiz e inclusive com a sexualidade, né? A Não, sexualidade. exatamente. É extremamente sexual, porque o binário, o que que é? Ele vai mexer com o gênero. É um sexo que vai entrar nessa jogada aí. É dois. Então, dois, na nossa realidade, vai entrar na lei do gênero. Voltando para a lei hermética. Sacou? O quatro, o compasso 4x4, ele já está mais associado ao homem. Ao homem, à inteligência do homem, o processo da manifestação do homem na Terra. Então, o quatro, ele vai estar assim, ó. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Então, ele estende mais, ó. Então, já tem mais espaço para trabalhar outras variações rítmicas. Então, Ou ele já dobrar isso sugere. também. Hein? Ou dobrar isso que você fez também, que dá. Ou dobrar. Aí nós vamos entrar na questão da velocidade. Mas o que eu estou querendo explicar é a ideia do arquétipo de cada compasso. Velocidade, mais lento, mais baixo, nós vamos mexer com a questão da frequência. Mas o arquétipo é um só. Então o 4 ele já vai. Então ele já vai abrir outras portas, entendeu? E vai, e por aí vai, aí não tem fim. Só que o 3x4, esse daí é um grande segredo. Porque o compasso 3x4, que é a grande base das músicas africanas, ele tem poder de magia incrível, porque ele vai mexer com ele vai mexer com outras esferas que não estão ligadas mais à Terra. Olha que louco. O 3, como em tudo no mundo esotérico, é o grande segredo. Tríades, 3, você vai encontrar isso em todas as escolas esotéricas, essa questão do 3. E o andamento em 3 é a mesma coisa. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3.
é base para magia. Quer fazer magia com densidade, é no 3 que você vai mexer. Que aí os caras vêm. Inclusive, quando você quer fazer aquelas grandes valsas, é sempre em 3x4, né? Muito é, bom. Exato, porque a valsa ela tem um poder muito grande, tanto é que a valsa foi durante muito tempo a dança da grande elite europeia, hein? A valsa aqui era, na França, o passodobo, essas coisas, tudo era a elite fazia dançar, porque eles sabiam do poder desse tipo de dança. Os caras tinham conhecimento do negócio. Eles já tinham ido para a África, já tinham visto. E tudo isso foi trazido. Por exemplo, quando você usa uma batida dessa aqui, você vai pensar que isso aqui é ponto de macumba, né? Não, cara, isso aqui é Mozart. Olha isso, cara. É, bicho, é porque quando você for pegar aquela peça dele, tarará, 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 quando você vai dividir ela e você botar uma base por trás, vai bater certinho, parará, papá, padaba, patacudu, papá, e por aí vai. Então tudo vem do folclore primigênico. Toda a nossa música que nós temos, essa música avançada, eu vou falar da questão dos compositores agora, o Mozart, o Bach, esses caras, Mozart, Bach, Wagner, esses caras, eles tinham um conhecimento profundo de ocultismo. Mas profundo, porque eles eram treinados para tocar para essas elites. E essas elites, eles não só queriam se divertir, eles queriam ter um corpo saudável, eles queriam ter uma vida longa, eles queriam que a música vibrasse e colasse nos castelos dele, porque eles sabiam que música tem esse poder. Robson, mas também tem muito mais, porque uma cabeça normal como a nossa não consegue conceber uma rapidez de raciocínio, de interpretação como Mozart, para criar aquilo de imediato, de bate-pronto. Ele queria para todo mundo. Pá, desceu ali, já está pronto, não tem nem reparo. Tá pronto. Olha, existe seres humanos que são realmente fenomenais, cara, e o Mozart é um desses casos, tá? Isso é verdade. Existem seres humanos que são realmente fenomenais, mas não subestime o potencial de um ser humano, tá? Todos nós temos isso intrínseco dentro da gente. É aí que eu quero chegar, é aí. Essa história de não, ele, eu, não, não. Vamos estudar, vamos treinar, vamos se empenhar, porque o que, que acontece? O que, que difere um Mozart de uma pessoa que vai aprender depois? É o tempo de alma que ele teve acesso nas vidas pretéritas dele. É simples assim. Tá? Porque nós já sabemos hoje que eu não sou só esse corpo que está aqui, eu estou o Robson, mas o meu espírito não é Robson. É muito mais, claro. É muito mais, entendeu? Então, hoje, nós temos hoje já uma consciência, principalmente para o teu público, dá para a gente falar nesse nível aí. Então, é importante nós valorizarmos o que tem que ser valorizado, Fred. Uhum. Que somos nós, é você, é eu, é todo mundo que está aqui, é todo o teu público, cara. Sacou? É isso que tem que ser valorizado. Fred, quer abrir para as perguntas aí para a galera? Pessoal, se vocês quiserem fazer algum questionamento aqui, fiquem à vontade, porque aqui a conversa pode ir longe, até porque o Robson vai trazer um pouco dessa história para a gente. Eu queria que você, logo de cara, já me adiantasse, enquanto as pessoas vão preparando as perguntas aqui pessoais, a respeito de como a música ela entra na nossa célula, como é que ela transforma nesse nosso ambiente interno, E como ela pode reverberar? Se você, por exemplo, quando a gente entra nas cenas das serenatas, se você vai tocando um violino, você já mexe diretamente com alguns chakras específicos aí. As pessoas já se emocionam de cara, já começam a mexer com notas em outras regiões dos chakras, que não são os primários. Então, é um comportamento. Você traz um saxofone, é outro instrumento que mexe com outra região. Você pega o tambor, você acabou de mostrar, né, o primário que é. Então, todos os instrumentos estão ligados a chakras específicos, a vibrações específicas e tal. Como é que você pode definir, a gente ajudar o pessoal a entender um pouco melhor essas dimensões interiores aí dos instrumentos correspondentes?
Olha, a gente tem um conhecimento muito, muito interessante que é com relação aos chakras, né? Todo mundo acredita que a galera do teu público sabe o que é chakra e tal. Então, existem os chakras que vêm de baixo dessa, e vai subindo até o chakra da coroa, né? Do Sarasrara ao Muladhara, né? Isso daqui, ele obedece uma lei harmônica. É como quando eu toco um acorde, por exemplo, eu vou tocar um acorde maior. Esse acorde, ele soa para mim em uma região do meu corpo, mas em você ele já vai soar numa outra área e nos no nossos amigos aí internautas também. Mas o fenômeno em si de atingir, quando ele pega no teu tímpano e vibra e que você recebe essa informação, ela causa fenômenos no corpo inimagináveis. A gente não tem nem ideia até que ponto pode chegar. Eu tenho assim uma ínfima ideia do aonde pode chegar isso. Mas eu já dei uma estudada sobre o assunto e eu sei que tem relação profunda com chakras. Tá? Então tem pessoas que vão absorver determinados estilos de música que ela vai se identificar com umas músicas mais agressivas, porque ela está muito numa vibração hormonal que está levando ele para essa área aqui com o triângulo invertido. Então a ponta dele não sobe, só desce. Porque sempre é a estrela de Davi, né? Esse é o processo natural de tudo em termos de energia, né? E a forma do Metraton, que é a forma do Merkabah, né? O Metraton é uma pirâmide dentro da outra. Essa forma geométrica, ela é um arcano incrível para entender esse processo. Eu estudei harmonia estudando geometria sagrada, Fred. Comecei isso faz 8 anos. Eu não estudo harmonia da forma, já estudei da forma convencional, mas os estudos que eu venho fazendo é só em cima de imagens de geometria sagrada, associando notas com essas relações matemáticas, né? Então, o fenômeno da ressonância no corpo humano, ele vai estar associado a um fator primordial, aonde esse cara está vibrando mais. Não é coletivo o negócio. A única coisa que é coletiva é a identidade do ponto que você vibra. Todo mundo que vai vibrar um pouco mais baixo vai gostar de um som mais gravão, mais funk, mais funk, mais aquela coisa mais pesadona e tal, ou metal, Rock, rock e tal. Isso, ele está em ressonância com essa frequência. Então, isso daí para ele faz sentido. E é importante que ele ouça isso, tá? Não há demérito nenhum na história. Tudo é som, e som não tem esse papo, ah, eu não gosto disso, eu gosto daquilo, isso é bom, isso é ruim. Isso daí já era, cara. O negócio é ô, Robson. muito mais sério. A gente já andou falando nas primeiras conversas que a gente ensaiou de vir fazer aqui sobre a É. identidade do funk carioca com relação à parte que falha em conceito musical, porque se você pega a música como três elementos fundamentais, que é ritmo, melodia e harmonia, a gente tem no funk carioca só o ritmo, ainda muito mal feito. Falta melodia e falta harmonia. Isso traz uma insatisfação energética para os outros superiores, onde ele fica condicionado e aprisionado ali, né? Então, eu queria que você dissesse um pouco mais. É muito interessante você tocar nesse ponto, porque é muito importante a gente saber a importância do que a gente consome, do que a gente ouve enquanto música. A música, ela não é só um mero produto de entretenimento, gente. A música, ela vai provocar no teu corpo fenômenos completamente divinos, mas ela também pode provocar no teu corpo fenômenos completamente caóticos e destrutivos, com uma força absurda. Então, é muito importante. Eu não estou aqui tomando partido, isso é bom, isso é ruim, quero deixar bem claro, hein? É importante a pessoa ter conhecimento de causa para saber o que ela está consumindo, se diz respeito realmente a ela, a como ela se sente, o que que ela vibra. Se a pessoa vibra isso aí e ela está nessa onda, ela vai
se corresponder com esse campo magnético. Agora, como tudo, tem causa e efeito. Existe uma questão de frequências que hoje tem frequências subgraves que são usadas em Israel, mas já começaram aqui na Europa também, que os caras estão usando para fazer arma, cara. Umas notas que são. Você não consegue. Entendeu? Você não consegue se mexer, cara. Que é através de infrassom. Arma Armaçônica. sônica, é. Então, pra você entender. E é som. Então, quando você bota um grave muito pesado, com uma nota específica, com esse tipo de intervalo aqui, ó. Ó, esse tipo de coisa aqui, ó. Ó, esse tipo aqui, bem assim, ó. Ó. Ou isso aqui, ó. Isso aqui, velho, tem que ter cuidado, porque se você botar num determinado volume e eu pegar os graves, porque aqui eu tô no som de Rhodes, docinho, bacana, mas se eu pegar um som synth mesmo dessa galera aqui, você vai ver que é um negócio, é um tiro. Aí você bota no carro isso aí, daqui subiu. Ah, bicho, tu tem que ter chip pra aguentar a parada. E as raves então, Robson, as raves de que duram dias, cara, que são um Então, looping é a mesma onda, interminável. é a mesma onda. São frequências, então tem que ter cuidado. Só que se o cara conseguir ter autonomia do que ele é, do que ele gera e conseguir lidar com isso, inclusive pode até transformar isso em poder para ele, magia, bicho. Beleza, sacou? O cara se identifica com aquilo, isso é minha cara, tem tudo a ver com. Vá, mano. Entendeu? Só que tem um detalhe: existem fenômenos muito, muito, muito particulares quando envolve determinadas oitavas. Aí entra a lei das oitavas, que é uma lei que rege a natureza inteira e que rege a tabela periódica. Entendeu? Então, por exemplo, para um cara ter uma saúde legal. O cara tem que estar tá em harmonia, bicho, no corpo, na mente, no espírito, sacou? O cara tem que ter um preparo físico bacana, o cara tem que ter uma atividade física, o cara tem que ter um mental aberto para poder, porra, poder ser capaz de perceber as coisas e fazer escolhas, porque a etimologia da palavra inteligência tá relacionada a escolher entre. Não é aquele cara que faz cálculo, não. Se esse cara faz cálculo e não sabe escolher as coisas, ele pega tudo e perde a capacidade de enxergar o óbvio, esse cara não pode ser considerado um cara inteligente, cara. Sacou? Porque se a gente não tem essa capacidade de analisar todos os aspectos que incluem um fator, um sujeito, seja lá o que for, um assunto ou um problema, principalmente, se você não recuar e analisar a coisa como ela realmente. Peraí, não. Isso aqui não é só isso aqui. Tá que tem isso, tem isso, tem isso. E na música é igual, cara. Ô, Na música é Robson, igual. só fazer um adendo aqui. O nosso querido Ari Olha, Ari. Barbosa assistindo a gente aqui, excelentes Legal. considerações, parabéns pela iniciativa da live. A temática do poder da música oculta tem que vir cada vez à tona. É uma questão de Ó, saúde pública. Muito bem é colocado, isso Ari, aí. um grande Muito mago bem, aqui da Ari. Escola de Boa, com Magia, certeza. gente aqui, um grande Eu acompanho aí amigo. o Ari. Maravilha. Pô, Maria, é É isso isso aí. aí, cara. Porque isso vai ser questão de saúde. A música vista dessa forma que eu tô abordando, tá? Porque essa música comercializada, essa música que é difundida da forma que é difundida, essa daí, ela tá com os dias contados, galera. Porque a humanidade ela vai perceber que já não vai dar mais barato isso aí. Isso daí vai chegar num ponto que não vai se sustentar mais, porque quando a gente perceber que música é ciência aplicável, porque era assim que o Pitágoras usava. Ele usava como ferramenta de ciência. Ele provava os fenômenos mágicos dele através de sons. Ele tinha um hospital, o Pitágoras tinha um hospital que ele curava com ervas e música. Cada doente tinha uma composição quando ele acordava, mais dinâmica, para ele poder acordar com mais vigor, e para ele dormir à noite, uma coisa mais calma, um andamento mais lento e tudo mais. Aí, que legal. E é E é uma nessa que eu relação. desenvolvi o Merkabah, baseado E nisso.
E é acabar uma musical, relação é. muito parecida com o que era feito com os celtas, quando eles saíam para pesca, saíam para caça, ficava a gente ali compondo músicas para quando chegassem, fizessem aquela festa, e é uma coisa particular para eles. Olha que interessante, a Sim. cultura se fazia presente em cada. Existe uma máxima grega que falava assim: no princípio era o caos, no princípio era o som, no princípio era o verbo. Harmonia das esferas. Olha como os caras começavam os rituais deles, cara. É incrível mesmo. Ô, Quer Robson, dizer que já muda tudo. Fala. tem uma pergunta aqui para você, ó. Robson, você consegue fazer algum paralelo da música com o caos? No caso, você falou de Pitágoras e Sete? Claro, com certeza, com certeza. O caos, ele é da onde tudo emerge, tá? A real é simples assim. O caos, ele é onde tudo emerge, e é no caos que a coisa acontece, no sentido de processo que eu chamo do silêncio absoluto. O silêncio absoluto é um silêncio que nós não podemos nem imaginar. Ele sai do processo, é o incognoscível. Então, quando eu usei essa frase, no princípio era o caos, no princípio era o verbo, no princípio era o som, harmonia das esferas, é a própria cosmogênese. E no meu método Tudsa, eu criei esse nome Tudsa por causa disso, porque, primeiro, o silêncio absoluto, que é o caos, podemos chamar de caos, tá? E o culto de Sete, ele chegou até as últimas consequências nisso aí. E a escola setiana, o culto a Saturno, o planeta Saturno, ele é a base de todo tipo de culto esotérico planetário. Ninguém tem como fazer magia, religião, tudo que implica essa questão da espiritualidade para um ser humano sem passar pela escola do conhecimento oculto de Sete e chegar e estudar isso aí. Você pode aderir ou não, mas ele faz parte de uma matéria muito, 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 muito importante. É a base da base da base. O Robson, você tem informação de quantos são os intervalos entre os chakras relacionados aos tons? Sim. Os chakras, eles têm uma eles seguem a lei das notas da natureza, tá? Então ele vai obedecer de acordo com oitavas diferentes, a escala normal, que é a... Né? Então ele sai daqui. Esse aqui é o chakra básico. Esse aqui, o ré, é o chakra sexual. O mi é o chakra do umbigo. O fá é o chakra do coração. O sol é o chakra da garganta. O lá é o terceiro olho. E o si é o chakra da coroa, Coronário. que também é a nota associada a planeta Saturno, a 7. Aí eu vou chegar numa outra forma de entender essa escala através do conhecimento da harmonia das esferas que eu aprendi na escola pitagórica. Na escola pitagórica, a escala maior deles era essa aqui, ó: Dó, Terra, Lua, Ré, Mercúrio, Mi bemol, Vênus, Mi. De Vênus para Sol, um tom e meio, pula o Fá. Sol. Marte. Marte, Lá. Lá B quadro. Júpiter, Lá sustenido. Saturno, Si. Então você vê que os chakras têm uma relação também com o macrocosmo. E aí vamos chegar na lei da correspondência. Como é em cima, é embaixo. Então tudo vai se casando. Agora, o grande barato da música é que dá para mostrar no som o negócio, como funciona. Que eu posso fazer esse tipo de acorde com a harmonia que o Pitágoras propôs. Olha as sonoridades que dão, como elas são estranhas. Acreditação. É. Aí eu vou botar esse aqui com sétima maior agora. Olha esse outro aqui, ó.
Aí você vai subindo de oitava, você vai subir os modos e vai mudando as características. Você pode fazer igual como tu fez nos modos gregos, você vai subindo e vai, você vai tendo uns acordes muito, muito, muito diferentes, cara. E esses acordes, com esses clusters, essas notas próximas, elas provocam no corpo humano, elas ativam outras sinapses. E aí entra o trabalho que pode curar doenças, sim, cara. Olha que coisa louca. Doenças graves. Isso é muito interessante. Eu queria que você falasse mais sobre isso. E lembrando também que o Confúcio, cada viagem que ele fazia, né, ele sempre queria conhecer a música que o povo tocava. Porque ele sabia o intelecto, sabia exatamente como discursar, como entender o povo da região. Você viu como a música ela é um canal, um veículo muito importante de informação, né, em todos os mais intelectualizados da época. Já entendiam? Já entendiam, mas o que nos foi ocultado para a sociedade moderna, atual, a partir do século XVIII, já começaram a querer... Não podemos mais... Porque começou... Com a aparição do bar, porque o bar ele foi um divisor de águas na história da música. Ele temperou as notas. Ele que definiu esse cálculo matemático para nós termos essa escala cromática do jeito que ela é, o bar. Ele foi para cima, porque ele percebeu que tinha umas diferenças, os mínimos cálculos. Quanto mais a oitava ia subindo, dava uma diferença, então não soava. Então ele e uns padres da época lá, dele, ajustaram matematicamente para chegar, para ele poder fazer o famoso cravo temperado. Só que o Bach, cara, o Bach, ele era um grande mago. Cara, você ouve a missa dele em si menor, cara? Você já ouviu essa obra dele? A missa em si menor de Bach? Gente, ouçam isso. É a coisa mais absurda que pode existir. A música é em si menor, mas ela tem tudo menos si menor. Ela desenvolve assim, ó. Isso aqui é si menor, só que ele desenvolve assim a música, ó. É um jogo cromático, cara, cheio de cadência, cheio de coisa. E aí vai vindo outras vozes que vai para cima, que vai para baixo. Mas uma loucura, cara. Aquilo ali é pura magia, é pura conexão com entidades de alta estirpe nos paralelos, sacou? É literalmente você plasmar seres na existência e ou ir até eles, sacou? É nesse padrão aí. Ô, Robson, a gente pode considerar que a cada medida que você compõe o que já está composto e que executa diferente, você está não só invocando aquela entidade, mas recriando-a? Não necessariamente. Não necessariamente, porque o intérprete ele joga um jogo muito importante no negócio. Ele tem o fato de você tocar e soar uma composição, principalmente de uma magnitude dessa, você tem que ser um iniciado, cara. A Helena Blavatsky falava uma frase assim: eu não tenho como falar de música com alguém que não conhece o cosmos. Ela falava isso, cara. Entendeu? O Platão falava assim: a música é a estrutura dos intervalos harmônicos das notas musicais denotam a própria criação da existência como um todo. Quer conhecer o segredo do universo? Conhece os intervalos musicais. Se você conseguisse colocar em forma física a criação de cada música conhecida, por exemplo, você teria ali uma identidade de uma entidade viva ali, certo? Um corpo vivo. Sim. Se você, de repente, conseguir mudar, fazer a sua releitura daquela composição, por exemplo, e mudar... Aí você traz a sua égide, aí você vai trazer a sua parada. Então, aí você recria, né? Você recria, mas isso não quer dizer que você... O campo harmônico, o campo vibracional do compositor que criou, ele vai estar ali, claro que ele vai estar ali. Ele vai estar mantido ali. Mas o teu campo, ele vai trazer uma outra roupa. O cara está pelado, é você que vai vestir ele, porque é você que está... Ainda mais se você fizer uma releitura, né? Se você meter uns outros acordes, incrementar o negócio, tal, entendeu? É da pesada. Eu aconselho a galera que faz cover fazer isso mesmo. Pô, desenvolve aí a tua parada e tal, porque aí sim, aí nós estamos trabalhando com a efetivação da magia, como ela tem que ser feita.
Então, e eu gosto muito de promover e provocar isso nas serenatas, porque você já tem as músicas convencionais com os solos tradicionais. Mas quando você deixa o músico criar, através do ouvido harmônico dele, novas composições dentro da própria leitura sendo feita ali, né, da música, bom, vai criando coisas maravilhosas. Uns solos, a gente coloca em músicas populares, uns solos clássicos que a gente faz naquela maneira, na voz da serenata ali, que ninguém imaginou colocar. Coloca Bach no meio do Roberto Carlos, entendeu? Um Tom Jobim, daqui a pouco você ouve ali, tem um pouco de outros clássicos envolvidos, ou de rock. Isso é legal porque as pessoas vão entendendo que tudo pode ser muito melhor, pode ser diferenciado e pode instigar. Isso tudo é muito legal, porque o músico que está fazendo isso também, ele fica instigado, fala, pô, é um pouco de mim agora. Não é só Tom Sim. Jobim, não é só Vinícius, só eu agora Então, também, né? isso é muito legal, é muito legal. Mas e o que é muito mais interessante nesse fenômeno que a música nos promove, nós enquanto músicos, que eu posso falar que você vive isso, é muito interessante o teu trabalho, inclusive, porque você mexe com a taumaturgia, com o teatro, com a cena, quer dizer, você tá lidando com o emocional das pessoas ali no ápice. Ninguém não está sentado numa cadeira num teatro para ver você tocar, não, você está tete a tete ali. Enquanto a questão do trovador é uma coisa muito interessante. É muito interessante, porque você vai estar lidando, cara, com a essência daquela pessoa. Você pode mudar a vida daquela pessoa após a tua passagem ali, né? E de uma forma muito profunda, cara. Muito profunda. Porque são várias coisas que estão intrínsecas aí. É o som, claro. É a interpretação. É a tua intenção. É a tua determinação como fator de poder mesmo, de autoridade, porque você sabe o que você está querendo passar ali, né? E principalmente a taumaturgia, a imagem, aquela coisa do lúdico com a questão da cena, a roupa que vocês estão vestindo, os trejeitos e tudo mais. Cara, uma ópera é isso, cara. Sacou? Uma ópera é isso. Então, tanto é que a força, na época de Mozart, por exemplo, as óperas eram o grande business do momento, cara. Quando Mozart fazia uma ópera, lotava o teatro, tinha que reservar um ano. Por quê? Porque uma ópera, quando você vai numa ópera de um Mozart, quando você sai dessa ópera, cara, tu não é mais o Outro mesmo, cara. Não é, não é. Não cara. pode ser. Mesmo ouvindo hoje com uma orquestra da pesada, tá? Você vai ficar de cara, velho. É Você vai verdade. voltar para casa, você vai estar no seu carro, você vai falar: "Meu, que aconteceu aí, cara?" Pois é, pois é. E o que é mais legal, para quem gosta bastante de música, e também, nem que não seja de música, mas percebe que tem alguns cantores, alguns compositores, aqui mesmo do Brasil, que eles não são. A gente percebe que eles não pegam pelos caminhos convencionais. Eles são, assim, surpreendentes ao nosso ponto de vista. Eles não Ah, são, né, muito previsíveis. eu quero falar desses compositores brasileiros porque esses caras, eles são verdadeiros fenômenos, cara, da música, sacou? Esses caras vão ser, com o tempo, eles vão ser reconhecidos como os Mozart do futuro. Cara, o compositor como, por exemplo, o Milton Nascimento, cara. Que é esse Robson, cara, bicho? peraí. Volta o que você falou, porque de repente digitalizou tudo que você estava falando. Agora voltou. Tá. Eu estava falando que existem compositores brasileiros que são verdadeiros Mozarts do futuro, porque a música brasileira, em determinados compositores, são muito diferentes do resto das músicas do mundo, sabe? Os encadeamentos harmônicos são muito interessantes, cara, são muito ricos. Um compositor como, por exemplo, Milton Nascimento, cara, isso é muito sério, cara, o que esse cara criou. É muito sério, cara. Um cara como, por exemplo, Gilberto Gil. Esse cara é muito séria a obra dele, cara. Sabe? O Robson, Chico Buarque, Milton, Djavan, sabe? E por essa geração, essa rapaziada que sofisticou,
porque isso é música altamente sofisticada até hoje, tá? Eu trabalho com essas músicas aqui. Quando eu faço em clubes de jazz, a gente toca esses sons, a galera pira, velho. Porque os conceitos harmônicos para improvisar em cima, o cara tem que estar por dentro, senão ele dança. Ele dança legal. Sem falar na swingueira, que tem que ter swingado. Sem falar nos aspectos rítmicos, né? Que o padrão de exigência. É incrível, cara. Existem faculdades hoje que estudam as músicas desses compositores, tá? Um compositor, por exemplo, como Hermeto Pascoal, por exemplo. Nós não podemos deixar de falar do Hermeto, porque o Hermeto, ele chegou num padrão de percepção musical muito particular, aonde ele mexeu com alquimia mesmo, assumindo a descaracterização até de determinadas coisas, desmontando elas, sabe? Gilberto Gismonti. É, o Gismonti, outro maravilhoso. Esses caras são gênios, assim, gênios. Aqui no Brasil, o Yamandu, que é um fenômeno. O cara é Ah, também. Yamandu maravilhoso também. Yamandu é maravilhoso. Enfim, a lista dos artistas brasileiros que nós temos acesso, ela é praticamente interminável, né? É muita gente. O Brasil é um celeiro absurdo. Por quê? Porque no Brasil existe muito, todas as etnias numa coisa só. Isso é que é interessante. Eu moro fora do Brasil há muitos anos. Eu estou muitos anos sem voltar para o Brasil. Aí é que eu entendi que eu sei o que que é meu país. Quando tu fica 7, 8, 9 anos sem voltar no Brasil, cara, caem umas fichas incríveis que você nem imagina. Você fica mais brasileiro que nunca, cara. Olha só, tem uma pergunta aqui interessante também, né? Fala. Robson, tu lembra quais dos grandes artistas do passado foram contemporâneos? Já ouvi falar que Bach foi a um concerto de Paganini e não sei se é real, carece de provas. Já emendando a pergunta do Lorde aqui, fala um pouco sobre o Paganini também, que é interessante. O Paganini tinha uma outra vertente Tá. aí, né? É Isso, interessante você isso, falar isso. sobre isso. É interessante. Olha, esse incidente que o Bach foi num concerto do Paganini, eu não tenho conhecimento dessa informação. Eu não posso falar porque eu não sei. Vou procurar até pesquisar sobre o assunto. Agora, com relação à obra do Paganini, é muito interessante o personagem Paganini e a música dele. São completamente associadas. Né? Por quê? Porque o personagem Paganini, ele veio com uma égide, com uma tônica altamente esotérica, altamente associada, inclusive diziam que ele tinha pacto com o demônio e tal, papapá, essas coisas todas. Reza a lenda, né? Mas uma coisa certa, ele detinha um poder de magnetizar o público de uma forma que existem vários documentos que falam que nos concertos de Paganini, cara, havia comoções, as pessoas gritavam, choravam, entravam em êxtase, cara. Como se fosse um show de rock hoje. A mesma manifestação, exatamente a mesma. E a música dele é de uma pulsação, e as escalas que ele escolhe, e o virtuosismo dele tocando violino, era uma coisa que trazia uma tônica muito agressiva para a época. E mesmo até hoje, né, bicho? Você vai ouvir a música de Paganini, se você botar e tirar aquilo ali, botar uma guitarra distorcida, você vai ver a violência que é. Entendeu? Então, o Paganini, ele realmente trouxe uma coisa muito, muito poderosa, que é a questão da vontade de poder, autoridade no assunto e poderoso mesmo. O cara era um feiticeiro e dizia, não, eu sou brabo mesmo e assumindo geral. Mão esquerda total, assim, total. Né? A gente tem alguns exemplos assim na música que realmente marcaram. No teu ponto de vista, os maiores transformadores de todos os tempos na parte musical, você considera quem? Como
os grandes expoentes de todos os tempos. Ah, lá, lá. É difícil, Olha, cara, porque olha que são a muitos. lista é gigante. A lista é muito grande. Vamos ter que fazer uma live só para isso. Ah, meu Deus. Olha, os que eu assim, os que mais eu estudei, vai, digamos assim, onde eu me interessei e eu tive que parar realmente para entender o negócio. Começando por Bach, né, cara? Bach. Para nossa música hoje que a gente faz, é um negócio muito sério aquilo ali, cara. Porque tem muita coisa subliminar ali dentro, tá, Fred? Depois eu posso até falar uma live só falando dos segredos ocultos nas harmonias, das ressonâncias da música de Bach, porque tem muita cabala ali, tem muita coisa pesada, tudo parece bonito, mas bicho, tem tudo ali, tudo, tudo. E essa missa em si menor, por exemplo, é uma prova. É, bicho, é uma coisa densa demais, cara. É denso, é da agonia. É muito, é tudo muito cromático, é tudo muito perto. Mozart, claro, né? Mozart. Complicado, né? Não falar de Mozart, porque ele trouxe a questão da alegria no som, ele trazia. Ele é o grande pop da música clássica, né, cara? Assim. Ele é o pop da parada. Assim. O cara tinha manha mesmo de fazer um negócio de alto padrão, e oculto e extremamente pop, cara. Não, e muito intenso o tempo todo, né? Total, mas é por isso que é Isso. pop, porque pega. Não tem como você correr daquilo. É intenso demais. E as passagens, as mudanças, é tudo muito intenso e tudo muito pegajoso. Tem alguns compositores que lembram um outro, por exemplo, ou quem lembra um pouco o próprio Mozart é o Haydn, né? Que lembra também Claro, o sim, o rádio. Haydn. Inclusive. Mas o próprio, você vai ver a influência do Mozart na sequência toda, tá? Na sequência toda, Beethoven, Wagner, você vai ter que. É o meu tipo de escola, cara. Quando um cara desse aparece, não tem como você não dar uma pincelada. É a mesma coisa você falar de guitarra elétrica e não falar do Jimi Hendrix, tá entendendo? É de Van Halen, né? Não fala de Ed Van Halen, não fala de Jimmy Page, entendeu? Não tem como, bicho. Não dá. Entendeu? É muito sério. Quando a gente falou sobre Milton Nascimento aqui, por exemplo, você vê que ele criou muita coisa, que a intenção melódica era uma, mas a linha de composição, aliás, a linha de harmonia era uma, mas a linha de melodia foi para outro caminho. Aí entra naquele que você Exato. fala de meca música, né? É da Da música que metamúsica. Aí fala. nós vamos chegar na questão da metamúsica, porque a metamúsica, o que que eu chamo de metamúsica? É uma música que ela passa o nosso poder de percepção cognitiva. Você não entende por quê, aquilo não faz sentido nenhum. É uma música totalmente esquisita, mas ela te pega, ela pega você. Tem alguma coisa atávica em ti que você vai. Não tem como ser. O Milton, ele conseguiu isso. E o Milton conseguiu fazer sucesso com isso, cara. Claro que ele veio com hits, né? Como Amigo, né? Amigo é coisa para se guardar Versão da América. debaixo de sete chás, dentro do coração. Isso daí é da América e tal. Isso daí é uma música linda, maravilhosa, mas ela tem muito poder. Porque ela tem compassos aí alterados, você nem percebe, fica dois um pedacinho aí, tom, pó, pé, pó, pira, pira, do bem, e as modulações. Cara, você constrói uma catedral com isso. É, bem lembrado porque a gente tinha esses ensinamentos da Igreja Católica. Através do que na partitura se faziam as arquiteturas, né? Olha a responsabilidade. A música, para ser tocada na arquitetura, tinha toda uma Cara, formação. tem uma frase que eu peguei aqui do Pitágoras, que ele falava que arquitetura é música congelada. O Pitágoras mandava essa, bicho, 580 antes de Cristo, hein, malandro? Olha aí, olha aí. Ô, Robson, eu queria que você deixasse para o pessoal avisado um pouco também sobre como é que você pretende trabalhar aqui com a gente, no sentido das nossas próximas lives, e o que você vai poder deixar como resultado para o pessoal que vai querer beber um pouco mais da fonte das suas histórias aí. Olha, eu vou tá trabalhando com
com vocês numa estrutura muito direcionada à evolução de tudo isso que a gente está conversando hoje, porque eu estou dando uma pincelada, mas eu não tenho como aprofundar a questão de realmente mostrar os sons, fazer um som e a gente poder trabalhar com a questão dos ocultos de cada nota, os intervalos, e mostrar exemplos na geometria sagrada e tudo isso. Então, eu vou entrar no primeiro processo, que é um conhecimento básico teórico da música, porque para a gente poder aprofundar, há necessidade da gente saber que é dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó, mas a gente tem que saber que tem ré sustenido, que tem dó sustenido, que tá, e o que é intervalo, o que é o intervalo de terça, o que é um acorde maior, o que é um acorde menor, né? O que é um acorde dominante, né? Maior, o que é um acorde dominante com quarta, que é o sus 4, o segredo das quartas. Eu vou falar sobre a questão de por que que a quarta foi uma nota, a quarta aumentada foi uma nota proibida na igreja. Tem toda uma causa aí, tu sabe da história da quarta aumentada, né? Que foi proibida durante muito tempo na igreja. Porque essa nota, cara, esse intervalo aqui, ó, é o trítono, né? Esse aqui, ó, perdão, ó. Ela divide a escala em tons inteiros pelo meio. Ela divide a escala pelo meio. Então ela provoca sensações que vão alterar o teu estado de consciência. Eles vão te levar para um estado alterado de consciência. Então ela vai te libertar determinadas amarras intelectuais. E a música é uma ferramenta também, pode ser uma ferramenta de manipulação. E ela é usada há todos esses tempos agora para isso. Mas ela também é uma ferramenta de libertação. Então, a quarta aumentada é uma nota muito, muito particular. Esse intervalo de trítono, só isso aí é uma live. Porque nós vamos entrar no, no, nas questões obscuras disso aí. Da onde vem essa história? A relação com o Sol oculto, a relação com o Saturno, tem tudo a ver. Entendeu? O professor José Alves, ele explanou um momento um pouco nisso aí, deu uma pincelada. Mas ele não entrou nas questões das relações das notas dos intervalos. Eu vou entrar nessa aqui. Vamos fazer os cálculos juntos. Outra coisa, a relação do som da ressonância harmônica no corpo da gente. Quais são os fenômenos que podem melhorar nosso sistema imunitário, para melhorar nossa forma de se comunicar, usando a palavra como som, aprender a falar com determinadas, com intervalos de quintas, com pausas, né? O tipo de relaxamento, quando você quer falar de uma coisa mais intensa, sobe uma quinta. Não, tem que falar de uma coisa que está relacionada a uma coisa que é importante, então eu subo uma quinta. Mas se eu vou falar de uma coisa mais introspectiva, eu já desço uma quinta, a gente já vai conversar numa outra. Então, tudo isso eu vou passar a bola. Não estou te ouvindo mais. Não estou te ouvindo mais, Fred. Ah, voltou. Fala. É que, na verdade, eu tinha mutado o microfone. Ah, legal. É tão interessante isso que você está falando, porque se você for pegar pela análise psicológica da coisa, as pessoas sempre falam que se você grita é porque você está distante do outro. Agora, se Claro. você fala baixo, você está muito perto, então não precisa de som, não precisa de intensidade. A pessoa ouve. E a questão do gritar é diferente de subir uma quinta. São duas coisas diferentes, tá? Você pode falar numa quinta mais forte, mais, um pouco mais alta, sem gritar. Tá? Quando uma pessoa grita, tem vários fatores no arquétipo dessa pessoa. Ou ela pode estar com problema de carência, normalmente está associada à carência. Uma pessoa carente, então ela precisa de atenção. É, por favor, me ouve. Aí o cara, não só ele quer gritar para ser ouvido, mas quando alguém vai falar alguma coisa para ele, não, ele já está pensando o que que ele vai responder. E aí nós entramos num tipo de uma doença muito comum hoje em dia, chamada dissonância cognitiva. É, Que é se uma você coisa falar um que pouquinho. vamos ter que abordar isso aí, porque é a doença planetária, cara. Fala um pouquinho sobre isso, Robson. Acho muito importante. Acho que seria legal e atual para agora. Olha, a dissonância cognitiva não é uma coisa que eu inventei, isso daí é uma coisa que está na medicina, nos psicólogos têm acesso a isso, é uma coisa que está relacionada à neurociência, tá? Que já fez estudos sobre isso. A dissonância cognitiva é quando você perde a capacidade de entender o óbvio.
ou de aceitar ou de admitir o óbvio. Você vive a sua mentira e, mesmo te provando que é mentira, você não vai admitir que é mentira, você vai continuar aceitando que é verdade. Então, isso é uma dissonância. Dissonância está relacionada a isso aqui, ó, ao meu trabalho. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou harmonizar o chakra desse cara através de exercícios respiratórios e fazer ele cantar. Que eu quero fazer todo mundo cantar, velho. Vamos mexer com canto. Todo mundo tem voz. Não precisa ser músico. A ideia não é essa. A ideia é a gente usar isso como ferramenta terapêutica e mágica para abrir portas de possibilidades para a nossa vida e para a vida das pessoas que estão em nosso entorno, cara. Porque não muda só o teu campo vibracional. Sacou? Vai mudar o campo da galera, porque todo mundo vai sentir uma Isso é coisa muito importante. diferente. É, basta você ir num show, você vê como, às vezes, uma palavra que o cara fala na frente, toda a massa vibra junto. Olha, você quer um exemplo mais interessante do que o Queen com o We Will Rock You? Inventou lá, né? Então, essa batida, ela é uma batida muito sagrada. Ela tem uma relação também com as batidas maçônicas nas portas. Tem aquele código dos maçons, olha, to, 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 to. Bicho, é todo um código. É tudo coisa iniciática. Os caras, os ingleses principalmente, eles usaram muito isso. Led Zeppelin, sabe? Tudo com a influência do Crowley. O Crowley passou a bola pro Pink Floyd, pra uma galera, sacou? Só que os caras decidiram não abrir o jogo. Até hoje eles não admitem, não, que isso, tem nada a ver. Levantaram a grana, ficaram milionários, já foi, já era. Entendeu? Só que a real mesmo é que os ingleses, particularmente, tiveram acesso a isso. E foi uma coisa direcionada. Não foi uma coisa aleatória de doidão que vai fumar um, vai conversar. Não, é tudo pensado, é reunião intelectual séria, com orientadores. Um cara como Crowley, bicho, vem falar com você, com a tua banda. Fala, rapaziada, é o seguinte, eu preciso passar uma bola pra vocês. Sou o Aleister Crowley. Tu não vai ouvir o cara, bicho? Pois é. E falando E ele não era nisso, o único, eram vários, hein? tem uma pergunta do Girard aqui. O que o Robson tem a dizer sobre a música de Robert Johnson, A Lenda do sobre o satanismo na música através do José Alves, né? Mas é legal Isso. ver a tua versão também. Olha, o blues, de uma maneira geral, o Robert Johnson é um fenômeno, né, cara? É um cara assim incrível, né? Eu sou fã total do Robert Johnson. Só que o blues, de uma maneira geral, ele tem uma base mística que está relacionada à religião do vodu, tá, gente? O blues, no New Morning, a religião dos caras lá era vodu. O vodu do Haiti mesmo, aquele vodu brabo. Então, isso daí influenciou na música dos caras diretamente. Os cultos das religiões deles, tu leva pro teu som, cara. É por isso que tem aquele poder. Você ouve um solo do Robert Johnson, aquilo te arrepia, aquilo ali pega aí. O cara faz um bend, os Fred. Tu é. Você fala, bicho, que é isso, velho? Assim também com o Steve Ray Vaughan, mesma Pô, coisa. então, exatamente. Mas o Steve Ray Vaughan é outra parada, porque o Steve Ray Vaughan é tipo um cara que já nasceu. Ele não foi, não sei se o Steve Ray Vaughan teve acesso ao voodoo, tá? Praticou isso aí, não sei, isso aí eu não sei. Mas que eu sei que ele era o escolhido. Esse cara já veio com uma parada nele braba, assim, poderosíssima, tá? Mas os negros americanos dessa vertente aí do blues, a maioria, galera do New Orleans principalmente, onde imperava isso aí, voodoo, velho. Voodoo. Porque aí a base do ritmo do voodoo é ele que dá aquela batida. Quando você pega uma batida de voodoo, é isso, cara. Quando você vai num culto de voodoo mesmo, pra quem viu, o tambor ele vibra e é pesado. Temos mais algumas colocações interessantes aqui. Bom, o Lord Byron pergunta, Robson, o que tu acha das madrigais? Sim, mas eu estou colocando ainda só agora, porque tem muita coisa rolando para cá também ainda.
Das madrigais, eu não conheço esse termo. Isso está relacionado a quê, as madrigais? Não, não é uma coisa que eu tenho, que eu posso falar, porque eu não sei do que se trata. Colocou também uma Paganini. outra história aqui. Ele colocou uma outra história aqui. Rolling Stones, a banda definitiva do rock and roll. Os Beatles eram como magos, mas os Stones eram os sujeitos autênticos. Os Stones, cara, é interessante por falar dos Stones, porque tocando na questão dos Stones, o Mick Jagger e o Keith Richards, particularmente, esses dois caras, eles têm uma magnitude de poder absurda, absurda. Tanto é que os caras estão aí, o Keith Richards com o cigarrão dele, entendeu? Com o uiscão dele, 80 e tantos anos, e o cara nem doente fica, velho. Não, eles são um grande exemplo de que nada daquilo que a gente ouviu o tempo todo funciona. Ah, o sexo desse jeito, despravadamente, não usem Os drogas, caras são rock and não roll bebam até álcool. hoje, mas tudo no 10. Os caras é tudo no 10, assim. Você pega o amplificador dos caras, é tudo no 10. Não, mas você falou também que eles fazem um trabalho, uma medicina milionária, né? Cada ano eles renovam. Renova o sangue. Pai, tem um monte de star que faz isso, tá? A galera dos oitentão aí, mega star, vai lá e troca o sangue geral, bota um sangue zero, zero bala, que nem trocar óleo de carro, cara. Tá assim. Obrigado, Luque. Luque fala, parabéns, tocando o realmente o melhor canal. Live fantástico. Obrigado você, Luque. Valeu, Obrigado também Luque. Valeu, por estarem mano. por aqui. O Robson, a gente está chegando no final da nossa live. Nem parece que, né, que já passou 2h10. Olha aí. Cara, já passou, cara? 2 horas e 10, Passou. pô. Pois é, cara. Bicho, muito rápido, cara. Muito rápido. E tem muita coisa, né? Eu queria só fazer um som aqui no meu baixo de 7 cordas, para Claro. mostrar para a galera um pouco desse instrumento, que é um instrumento muito particular, que foi feito para mim, por um luthier maravilhoso brasileiro chamado Ladessa, que já faleceu. E eu consegui descobrir uns acordes muito interessantes nesse baixo, tá? Rapidinho, alguns segundos só. Claro, claro. O tempo todo é teu aí. Depois você fala do Bob Dylan, também tá interessante. O Lorde falou sobre o Dylan. Éramos uma zea, éramos mesmo apoio, éramos uma seima, éramos uma zea, éramos mesmo apoio, éramos uma seima, e boba e hey, baba, e hey, baba, eu sou, e hey, baba, e hey, baba, eu sou. Éramos passear, éramos mesmo apoio, éramos passeio me canto, éramos passear, éramos mesmo apoio, éramos passeio me canto, éramos passear, é. Éramos mesmo apoiô, éramos passear do mato, éramos passear, éramos mesmo apoiô, éramos passear do mato, laú. Tudo sa, acho tudo sa, acho tudo sa, acho tudo. Muito bom, parabéns, muito legal. Que língua que é essa, Robson? Hã? Que língua É que é? uma
É uma língua que eu criei. São onomatopeias, né? São sons que eu recebo, essas são sons que eu recebo, cara. Vem para mim assim, Fred, ó. E esse é o tema, esse é o tema, esse é o Merkaba do método, né? Do meu projeto, chama-se Tudsa Ashdut. Tudsa é a descida, do processo da cosmogênese, é a descida do todo no homem, e Ashdut é o contrário, o homem até o todo, e depois o silêncio absoluto. Que legal, que bacana. Se a pessoa quiser fazer um merkabá pessoal aí contigo, como é que ela deve proceder? Entre em contato comigo por e-mail ou por WhatsApp para saber mais detalhes. E aí a gente conversa. Enfim, é isso aí. Ó, pessoal, vocês vão poder estar por dentro. Ah, e também tem, na última página, galera, tem o meu disco aí que tá na. Quem quiser saber mais do meu trabalho como músico, compositor, cantor, o meu disco está disponível em todas as plataformas digitais. Robson Barros, Amazônia, né? Isso, Fazendo muito uma bom. alusão à Amazônia e também à Zona da Alma, né? É um jogo de palavras aí. E esse disco tem letras em português, letras que são escritas mesmo. E eu que escrevo as letras. E são letras com cunhos mais existencialistas, onde eu já começo a abordar essa questão dos assuntos que eu já estou falando. Esse disco saiu em 2020 e já está disponível em todas as plataformas digitais, o Amazônia. É esse que a gente está vendo aí, né? Isso, é isso aí, meu querido. Olha que legal, pessoal. Depois vocês acessem aí, ó. Realmente, eu já vi o trabalho do Robson, é fantástico, é muito bacana. É, realmente é trazido das esferas aí, com certeza é muito impressionante. Muito... Robson, tem mais uma pergunta que eu acho pertinente, muito bacana também para a gente trazer aqui, que eu também Fala. fiquei curioso também. O Lord Byron, ele fala sobre a morte do Bowie. Olha que interessante a pergunta. Se investigarem a morte do Bowie, vocês vão verão que a morte meio que foi toda planejada, inclusive com um álbum lançado um dia antes. É. Ele parabeniza a gente. Obrigado você, Lorde. Valeu mesmo. Valeu, Lorde. Valeu, legal. Perguntas legais aí, cara. Valeu. Interessante mesmo essa questão do Bowie. Eu tinha visto essa questão dele ter feito pouco tempo antes todo um percurso aí sobre É, cara. essa história do disco. E aí daqui a pouco ele... Embora. Não, e é muito interessante porque seguiu toda uma ordem cronológica, hein, cara. Em poucos dias antes, assim, saiu o negócio e pum, ele foi. Embora. Foi incrível isso. Incrível, incrível. Pode ser que ele já sabia que ele ia embora mesmo, então ele acelerou todo o processo para deixar tudo prontinho e deixar isso registrado para as pessoas. Mas eu acho que quando o cara é muito grande, seja em que for, em que segmento for, ele tem essa consciência de que ele está partindo, que ele tem que deixar o registro, ou ele é pego de surpresa, como qualquer um? Algumas pessoas sim, Fred. Algumas pessoas sentem, cara. Sim, principalmente um artista desse porte, porque você tem que levar em consideração um músico, um artista de qualquer nomenclatura, sendo um grande, mesmo um artista de bar, um músico pequeno, ele já tem nele a marca da sensibilidade musical. Isso já te faz uma outra percepção, isso já te traz uma outra percepção, né? Naturalmente, o fato de você ser músico, de você trabalhar com música, de você, não é que você não viva disso, mas que você toque, você desenvolva uma musicalidade com empenho, com dedicação, e que você faz soar o instrumento, que soe uma coisa musical mesmo, cara, você já entra num campo de um processo mágico, inconsciente ou consciente. Já é mágico o negócio. Então, esse cara já não é, a sensibilidade dele já não é mais a mesma. Agora, quando você vai para um campo desse padrão de um David Bowie, que era um inglês, amigo do Jimmy Capaldi, sacou? Aí, Decião, beleza, mano? Seu amigo aí de São Paulo. Aí, tamo junto, Oh, Decião. obrigado, Luca. Ele falou, parabéns, Fred também, bacana a live, também o canal, voltarei. Um abraço cubano. Aí, Luca. Pessoal que ainda não é inscrito aqui no canal do Tocando Oculto, por favor, pessoal, se inscrevam aí. O Robson vai estar de volta Dia várias vezes, 9, né? muitas Dia vezes. 9, já fala logo aí, dia 9. Dia 9 de março, o Robson já está aqui conosco. Vamos só definir se vai ser melhor a gente fazer de tarde ou continuamos à noite, como a gente está, Robson. É, vamos definir isso nós dois depois, mas independente de qualquer coisa, a gente vai fazer no 9, isso aí é certeza, né? É 9 de março, então o Robson está de volta com mais informações aí do lado oculto da música e com certeza trazendo muita coisa interessante e de profundidade, como sempre.
E você tem mais alguma observação bacana para a gente poder fechar, ô Robson? Cara, eu tenho sim. Eu tenho que ressaltar uma coisa que é muito, muito, muito primordial hoje, que eu acredito, que é o fator da gente poder libertar da nossa, se libertar das nossas amarras, tá? Da gente começar a se unificar com o nosso eu superior, cara. Da gente realmente começar a levar a sério essa questão dessa existência aqui. De qual é dessa parada aqui? O que quer dizer isso tudo aqui? Como é que é esse negócio? Exatamente. É, começar a pensar em perguntas, não necessariamente respostas, mas se engajar, cara, sabe? Nessa questão existencial aí. E procurar ter uma certa responsabilidade com isso, com você mesmo, tá? Nem sem querer provar nada para ninguém, mas para fazer um mundo melhor, você tem que ser esse mundo melhor. Para você ver um mundo melhor, o Gandhi falou uma frase assim: seja você o mundo que você quer ver fora de você. Exatamente, é meio que por aí mesmo. Gandhi Exatamente. mandava essa. Então, essa é a mensagem que eu deixo. Sejamos nós, sejamos um com nós mesmos, cara. Vamos ser uníssonos, né? O grande segredo da unicidade. São duas notas que são juntas, elas soam. Quando uma corda vibra aqui, a outra vibra junto. Então, isso cria. Vamos criar uma egrégora bonita, de uma beleza musical, sacou? E encarar a realidade como ela realmente tem que ser encarada, velho. Sem mimimi. Ô, Robson, eu esqueci de perguntar para você uma coisa lá atrás que você falou, eu acabei esquecendo. Falou sobre o duplo. Quando a gente faz um harmônico de qualquer tipo de nota, quando ele aparece várias notas ali que estavam escondidas dentro dela mesma, a gente pode chamar aquilo do duplo delas, não? Sim, Né? é mais ou menos, é sim, é o mesmo princípio. Só que nós temos uma percepção auditiva que vai até, eu acho que, uma pentatônica que alguns ouvintes sensíveis conseguem ouvir de harmônico, né? Mas existem mais 22 para cima, que a gente não consegue captar. E esse daí é só uma sequência. Então, a música, ela consegue provar essa existência desse paralelo aí, através desse fenômeno acústico que você está citando, né? Essa questão do duplo. Então, tem vários vocês. Você é um que está aqui, Robson, mas tem vários Robsons, tem vários Freds agindo em harmônicos em oitavas diferentes. Exatamente isso, Fred. Pode crer. A gente pode aprofundar mais nisso em outras lives, mas é muito interessante. E a música, ela tem esse poder de. Porque às vezes a gente ouve os irmãos falando dessa questão do duplo, porque é muito complexo falar disso, né? Mas a música que é legal é que dá para a gente realmente. É meio que provar, através da física, da acústica, o fenômeno. Exatamente, é importante isso. Vamos trazer isso sim. E a gente vai deixar então aqui o contato. As pessoas que estão se manifestando aqui estão deixando a sua gratidão. Edivaldo Andrade, obrigado. Eva Rocha também, boa noite a todos, gratidão sempre. Obrigado você, Eva. Lord Byron falou: vai ser maneira essa série de lives sobre a música, depois que tiverem os contatos do Robson. Aí, ó, já estou deixando também aqui para quem quiser, ó, os contatos. Esse aqui é do site, ó, robsonbarros.com. A gente tem aqui robsonbarrosbes@gmail.com também. Vou deixar um pouquinho também o telefone dele. E aqui a gente tem o Alexandre Castellari. Valeu, Alexandre. Obrigado pela participação. Boa noite, amigos. Só para avisar, não querendo ser chato, o microfone do Robson está vibrando muito. O Valeu. cabelo dele talvez esteja É aqui, ó. pegando aí. Acho que é o cabelo. Vou jogar esse cabelo. Na próxima vez eu vou amarrar meu cabelo. Isso, beleza. Bom, então, olha, vai ser uma live. Deixa eu só colocar o WhatsApp que faltou aqui. E a gente encerra para quem quiser fazer contato, quem quiser fazer o trabalho de Mercabar contigo. Então, vou deixar até anotado aqui o WhatsApp. Pronto. E fica para as pessoas aí poderem sintonizar contigo. Olha aí, pessoal. Esse é o WhatsApp do Robson. Quem quiser ter um contato direto aí a esse respeito de trabalhar com o Mercabá individual, com certeza vai ser importante, porque vai alimentar o corpo físico, o emocional e o mental, né, Robson? Através das frequências, ajustar os meridianos. Vai ser muito importante isso daí. Obrigado, Alexandre.
Valeu, Obrigado. Obrigado, Alexandre. Obrigadão aí. bom, então a gente vai se manter por aqui. Deixa eu só ler esse do Robson, do Lorde aqui, mais um pouco. O Robson, o champion do Charlie Brown, era mesmo um virtuose? Tem uma história que uma vez ele estava nos Estados Unidos e chamaram ele para fazer teste no Smashing Pumpkins. Mas aí ele continuou no Charlie Brown. Eu não sei se você vai saber. Não, o champignon, eu conheci, tá? Eu conheci. O champignon, posso falar dele, porque o champignon, inclusive, pegou uns toques comigo, cara. Você acredita que ele queria passar pro jazz e tal? A gente, porra, convivia durante um bom tempo. Na época que eu morava em São Paulo, a gente dividíamos uma casa chamada Casa Amarela, que era uma casa de uma gravadora que era o empresário do Charlie Brown, era empresário de uma banda que eu tocava na época de reggae, chamada Alma Jane, tá? E a galera era de Brasília, então nós vivíamos numa casa junto ali por lado ali do aeroporto. E o Champignon sempre estava lá, então nós ficamos brothers assim, ficamos amigos. Esse aí é brother, conheci muito, um dos caras mais lindos que eu já conheci, bicho. Puta música, monstro. Vocês não têm nem ideia do poder da musicalidade desse cara e da força da alma dele. Né? É, poderosão mesmo. É isso aí. Ele morava aqui perto, não morava muito longe de mim, não. Ele morava aqui no, pros lados da Vila Sônia, Morumbi, né? Aqui. E se suicidou, né? Se atirando do prédio. Né? É. Lamentável, infelizmente. Mas, Robson, olha, foi incrível. Espero que as pessoas também tenham gostado, tanto quanto eu, porque esse papo vai longe. A gente não entrou nessa questão dos duplos, mas se a gente for analisar eles, aí tem muita história para rolar, muita coisa É, para ser aí tem pano trazida à para tona. manga. Tem coisa grande ainda pela frente. E você vai trazer, você vai chegando aqui conosco, também sempre uma novidade, sempre uma profundidade diferente. Eu queria que da próxima vez você também definisse mais sobre os instrumentos, o poder de cada sonoridade dentro da. Isso. Eu acho que a próxima live a gente já pode ir para essa área aí, tá, Fred? A questão dos instrumentos, cada tessitura, o poder de que pode ter um instrumento agudo, um instrumento grave, onde ele vai pegar, que região ele vai atingir. E na próxima live eu vou explicar um pouco mais da questão dos acordes maiores e menores e a relação deles com as cartas, os arcanos maiores do tarô. Vou abrir o jogo. Muito bom. Bom, gente, então obrigado a todos. Então, como eu já falei, quem está de novo aqui no canal assistindo o Robson pela primeira vez aqui comigo, então se inscreva aqui no canal Oculto, repassem o vídeo, repliquem, deixem o seu comentário. É importante o YouTube saber que vocês estão participando ativamente aqui dessa nossa conversa. Embora não seja para muitos, mas eu acho que quem é interessado vai curtir e vai sentir a necessidade de estar se envolvendo cada vez mais com esses assuntos, porque eles fazem toda a diferença na vida da gente. E obrigado por estar então conosco aqui. Robson, muito obrigado. Eu sempre deixo a palavra final para Obrigado a o nosso você. querido, quando o José Al está aqui, ele faz aquele recital que ele dá, que é muito legal. Ah, E eu ele só adoro, cara. lamentou aqui não poder estar junto com a gente hoje. Ele já me escreveu no WhatsApp dizendo isso, que ele não Ah. pôde, ele saiu com o irmão, não pôde chegar a tempo de falar conosco. Mas como a gente falou sobre ele agora, em ele fazer o recital de final aqui da live. Se você tiver algum próprio que queira também deixar como saideira, fique à vontade. Cara, eu quero deixar tipo um som primordial, cara, um som assim muito importante, que é o som o som da nossa alma, né? Que a gente ative o som da alma. Essa é a mensagem que eu quero falar. Ative o som da tua alma. Isso é muito Alma legal. zônia, a zona da alma. Deixa o seu site aí, esse robsonbarros.com, que também já tem todo esse trabalho seu, né? Tá Tá no tudo lá. Spotify. Tá no Tá no Spotify também. Spotify, todas as plataformas, todas, Deezer, tudo, cara. Tá tudo aí pra galera, geral. Então, pessoal, faça um bom proveito que vale a pena. Obrigado, Robson. Obrigado a todos, então. E até o próximo Tocando Oculto com o Robson até dia 9 de março. Depois, se tiver uma novidade aqui com mais algum convidado, vocês vão saber através do Facebook, que a gente vai deixar no Facebook e também no Instagram, quem serão os convidados das próximas lives. Pessoal, Ah, obrigado. eu vou deixar o último acorde aqui pra galera ficar numa vibração bacana. Com esse som aqui, ó. Esse som, ele é muito. Olha esse acorde que eu vou dar pra vocês, esse aqui, ó.